Eu queria dar boa tarde a todas e todos. Essa é a 21ª roda de conversa da Escola em Transe, da Escola de Arquitetura e Urbanismo da UFF. É com muita alegria que eu vejo ou revejo cada uma e cada um de vocês nessa roda que tem como motos, como objetivo, um debate cultural sobre arquitetura e urbanismo. A Escola em Transe nasceu no início do período da pandemia, do confinamento. Nós estamos fazendo semanalmente rodas de conversa com convidadas e convidados, arquitetas, arquitetos, urbanistas, ativistas de movimentos sociais ou de ONGs, ou representantes das nossas instituições e categorias de classe. A Escola em Transe vem recebendo apoio também das pós-graduações por meio da ANPARC, que é a nossa Associação Nacional de Pesquisa em Arquitetura e Urbanismo, e da ANPUR, da Associação Nacional de Pesquisa em Planejamento Urbano e Regional. Nós temos feito também rodas de conversa da Escola em Transe, em parceria, como a que teve recentemente com o CAU RJ, sobre a questão da mobilidade do transporte metropolitano. E hoje estamos aqui debatendo um tema que nos é muito caro, um tema muito central, muito precioso em nossa Escola de Arquitetura e Urbanismo, em nossas pesquisas, em nossas ações como arquitetas, arquitetos e urbanistas, que é o tema do habitar o centro. Morar é central, entendido a partir de uma ótica que procura levantar questões para o debate relativas ao direito à cidade, ao direito à moradia, ao direito à centralidade, que passa por experiências muito interessantes e valiosas que têm sido desenvolvidas ou por ocupações de moradia organizadas por movimentos nacionais ou regionais de moradia, ou por experiências públicas de políticas públicas que associam a preservação do patrimônio, a preservação dos tecidos urbanos com o direito à moradia central. Então, nós temos aqui hoje em nossa roda três amigas e amigos, arquitetas, arquitetos, pesquisadores, urbanistas e ativistas do tema da moradia, que são a Helena Galiza, o Pedro da Luz e a Raquel Lertrecher. Eu queria também anunciar e agradecer muito a presença de colegas, de estudantes e de técnicos, particularmente a presença da professora Marlice Azevedo, ex-diretora aqui da Escola de Arquitetura e Urbanismo da UFF e professora do PPGAL, do nosso Programa de Arquitetura e Urbanismo da UFF, professora Maria Laís Pereira da Silva, também ex-vice-diretora da Escola de Arquitetura e Urbanismo, colega de departamento de urbanismo e hoje colega do nosso programa PPGAL UFF, professora Isabela Bacelar, do departamento de arquitetura, professora Sônia Ferraz, também colega do nosso programa PPGAL UFF, professor, ex-professor da casa, professor Ciro Correia Lira, que veio hoje participar e contribuir aqui com nossa roda e com nosso debate. Obrigada, Ciro. O discente Renato Rampini Lopes, a colega professora Ricarda Domingues Tavares, o colega professor do PPGAL, Glauco Binenstein, a discente Tatiana de Souza Melo, o mestre Vitor Ropa, e hoje arquiteto do SEBRAE, o arquiteto, professor e colega Caio Nogueira Ossana Cordeiro, o geógrafo João Monteiro, do Programa de Pós-Graduação em Geografia da UFF, o arquiteto Daniel Albuquerque de Insfran, o
colega Jorge Castro, professor do Departamento de Arquitetura, o discente Felipe Rezende, representante do DACA, do Diretório Acadêmico dos Estudantes de Arquitetura da Escola de Arquitetura e Urbanismo, a discente Átria Vasconcelos, o arquiteto Luiz Valverde, a quem também agradecemos o apoio, o interesse e a participação, e a arquiteta Paloma Monerá. Agradecemos a vocês e a todas e todos que estão aqui presentes na roda, e eu passo a palavra à minha colega Luíse Lande, que vai fazer a apresentação das colegas e do colega convidado que vão fazer a comunicação, e depois nós vamos seguir com o debate, ao qual estão todas e todos convidados. Obrigada. Obrigada, Fernanda. Agradeço muito a presença de todos aqui. Estamos muito felizes com a presença de vocês. Essa é a 21ª roda, né? Atingimos a maioridade hoje. E então vou apresentar um pequeno resumo sobre a professora Helena Galiza, arquiteta e urbanista, doutora pelo Programa de Urbanismo da UFRJ, pesquisadora do Eterno e PUR. Trabalhou no BNH, no IFAM e na Caixa Econômica Federal, com política urbana, com política pública urbana, habitação social, reabilitação de áreas centrais e patrimônio cultural. Dá assessoria técnica a movimentos sociais sobre moradia nos centros antigos, no Rio de Janeiro e São Luís. Então, Helena, você tem a palavra. Você tem que abrir o microfone, Helena. Seu microfone. Obrigada, Luiz, e boa tarde a todos e todas. É uma enorme alegria estar nessa roda de conversa. Agradeço a você e a Fernanda pelo convite. E estar nessa roda de conversa da Universidade Federal Fluminense, onde eu fiz meu mestrado, acabei em 2008, e tive a honra e a alegria de ter como orientadora a professora Maria Laís. Minha querida Laizinha, é um prazer encontrar várias pessoas aqui e vamos lá. Na minha fala, eu vou abordar esse tema, tá, com base na minha experiência pessoal de ter trabalhado no governo federal, como foi falado, né, BNH, IFAM, onde eu tive a honra de trabalhar com o Ciro e na Caixa, né? E nos últimos 10 anos que eu trabalhei na Caixa, me aposentei há 8, foi só com a questão de habitação nos centros, tá? Tentando criar um programa de financiamento para viabilizar a habitação nos centros. Além disso, eu tenho a experiência, vou falar com base também na minha experiência de assistência técnica na ocupação Regente Feijó, movimentos de luta pela moradia, pessoas da ocupação Regente Feijó, que fica na próxima Praça Tiradentes, que com um grupo de amigos e colegas a gente conseguiu durante 10 anos fazer um trabalho que houve o governo do estado, proprietário do imóvel, cedeu o imóvel para as famílias e conseguimos recursos financeiros para viabilizar a obra e a permanência das pessoas, tá? Eu nasci em São Luís do Maranhão, para quem não sabe, então eu trago no meu coração todo um afeto por conta dessa questão dos centros, né? Cada vez que eu volto, eu vim morar aqui, garota ainda, com a família toda, e cada vez que eu volto em São Luís, eu tenho esse sentimento de afeto e de reconhecimento da importância de ter os centros preservados, a história do país, das cidades e a história pessoal também minha nesse caso, né? E minha intenção aqui é mostrar a importância das políticas públicas, principalmente na questão habitacional, que priorizam a recuperação do estoque imobiliário degradado que quase sempre existe nos centros antigos, tá? E que muitas vezes as políticas habitacionais, ao invés de priorizarem a recuperação desse estoque, partem sempre para a expansão das cidades, para a questão de conjuntos habitacionais na periferia. Então, por que que é importante atuar dessa maneira?
Esse tipo de atuação contribui para as cidades serem mais sustentáveis. Existe um documento lançado em 2016 pela ONU, Nova Agenda Urbana, que foi assinado por quase 200 chefes de Estado mundiais, onde a preocupação era com as mudanças climáticas e a questão da preservação do meio ambiente. Esse documento enfatiza a importância de recuperar essas áreas degradadas que já são dotadas de infraestrutura, de vários investimentos que foram feitos e que possuem uma grande quantidade de imóveis vagos, subutilizados. Para se ter uma noção, quando a gente pega a questão da domicílios urbanos vagos no Brasil e o déficit habitacional, a gente tem um déficit habitacional, recentemente eu vi que está em torno de 7 milhões e 900 mil, e a gente, ao mesmo tempo, tem uma quantidade, um dado de 2010 da Fundação João Pinheiro, de 6 milhões e poucos domicílios urbanos vagos. Claro que não dá para fazer a relação simples. Ah, então se tem isso vago, supre o déficit. Não, não dá. A coisa é muito mais complexa, tá? Mas o que que se tem? Desse dado de que são domicílios, ou seja, casas, tá? Não inclui imóveis corporativos e institucionais que existem nos centros. Como exemplo, a gente tem aqui no centro do Rio o caso da ocupação Manuel Pongo, que era um antigo prédio do INSS ali perto da Cinelândia, que foram produzidas 42 unidades habitacionais. Então, ali não consta nesse número de domicílios vagos, era um imóvel degradado. Não inclui o potencial habitacional de imóveis antigos que eram unifamiliares e, por serem muito grandes, são transformados em multifamiliares. Tá? É o caso de vários casarões do Novas Alternativas da Prefeitura do Rio que foram recuperados e transformados em multifamiliares. Casarões em São Luís recuperados também. É o caso da ocupação Regente Feijó, que eu trabalhei, dei assistência técnica, que eu comentei há pouco. Em São Paulo, tem, enfim, em vários lugares do país. Então, e além disso, com a pandemia, está cada vez mais noticiado que a quantidade de vacância de imóveis que aumenta cada vez mais, porque vários escritórios, vários tipos de usos corporativos, comerciais, vão ser, esses imóveis vão ficar livres, porque a partir do home office, muita gente não vai voltar a trabalhar, está vendo que é mais barato, um escritório de advocacia ou de arquitetura é mais barato trabalhar em home office do que no nisso, né? Então, esses domicílios urbanos vagos em 2010 de 6 milhões, seria muito maior se considerar, a gente considerar esses outros imóveis, né? Aliás, um dado, recentemente eu participei de um seminário, assim também, da Fundação João Pinheiro, onde foi dito que a PNAD não vai mais medir esses domicílios urbanos vagos. Então, nós vamos ficar sem esse dado, tá? Então, os centros, como se sabe, têm infraestrutura, transporte, serviço, equipamentos sociais, de educação, saúde, é um lugar que reúne uma quantidade enorme de investimentos que foram realizados e que é um desperdício esses imóveis serem mantidos vagos sem cumprir a função social, né? Atuar na reabilitação de centros recuperando esses domicílios vagos contribui para a redução da segregação espacial e a desigualdade social também, né? O ideal é se ter uma demanda de ter pessoas que morem e trabalhem no centro, né? Que o centro, as pessoas que conseguem trabalhar e morar no centro têm menos gastos com transporte, com mais horas livres, mais disposição para trabalhar, estudar e mais sobram mais horas para lazer, né? E a importância que significa essa produção de unidades habitacionais dentro do centro, recuperação e produção de novas unidades habitacionais. Quando a gente fala assim nos centros esvaziados,
Não quer dizer que todas as cidades do Brasil têm essa característica. Muitas cidades têm, muitas que eu trabalhei, como Belém, São Luís, Recife, Salvador, Rio de Janeiro, Porto Alegre, muitas dessas têm muitos imóveis vazios, não representa esses 6 milhões, né? Uma parte deles certamente estará no centro. Então, as cidades mineiras, por exemplo, Ouro Preto, outras como Mariana e outras mais, são cidades que são adensadas e não esvaziadas, né? O centro é o local onde tem mais empregos, aqui no Rio é um exemplo, e maior oportunidade de trabalho, o que significa que as pessoas de baixa renda que lá conseguem habitar, podem conseguir uma ascensão socioeconômica mais facilmente, né? Uma questão assim que eu defendo é a ocupação desses imóveis no centro, dessas novas moradias que vêm a ser produzidas no centro, deve levar em conta uma diversidade socioeconômica para não transformar a área nem em gueto de rico, nem em gueto de pobre, tá? Agora, é claro que os de mais baixa renda devem ter um cuidado, ser tratados com um cuidado especial pelo poder público. Então, eu defendo muito que imóveis públicos sejam para habitação e interesse social. E aqui, com todo respeito ao Ciro, que é da área de patrimônio desde sempre, um imóvel desse que venha a ser transformado assim, é um imóvel que tem que ser avaliado pelo órgão de patrimônio se pode, qual o valor e se pode ou não ser transformado dessa maneira, né? E por que que é importante, e aí vem por que que é importante trabalhar, recuperar os centros, a questão dos imóveis vagos? Por conta da preservação e valorização do patrimônio cultural também. Só com habitação, se tem os centros ocupados 24 horas por dia, se tem ele incorporado ao cotidiano, se tem um centro com cara de bairro, um bairro especial, de valor especial, porque ali costuma ser o início da história, o nascedouro da cidade, né? Mas que tem que ter essa característica de ser valorizado, tem que ser valorizado, né? Eu defendo dentro dessas cartas patrimoniais que tratam da questão de patrimônio, a Carta de Lisboa, que é uma carta de 1995, que dá o foco na população local, tá? Muitas vezes reabilitação de centros, né, leva em conta o turismo como primeiro ponto. E o turismo é consequência, no meu entendimento, não o foco principal de uma atuação do poder público nesse tipo de política pública, tá? Então, assim, se existem tantas vantagens para atuar, o poder público atuar nos centros, por que que não acontece? Por que que nunca aconteceu um programa de reabilitação de centros que leve em conta a recuperação desse estoque imobiliário subutilizado, arruinado dos centros? Primeiro ponto que eu acho é assim, a pressão dos grandes agentes imobiliários sobre os governantes e o poder público. O lucro maior em políticas habitacionais, no entendimento desses grandes agentes que têm uma influência enorme, acaba sendo visto como produzir habitação nos grandes conjuntos habitacionais na periferia. Só que isso daí não leva em conta outros fatores que eu vou falar adiante, tá? Só para dar um pouquinho da história, desde a época do BNH, em 84, o BNH fez um projeto piloto em Olinda, tentando lançar um programa de reabilitação de centros com foco em habitação. Não conseguiu, acabou. O pessoal do BNH foi incorporado pela Caixa, eu inclusive. Lá na Caixa, no ano 2000, tentamos recuperar esse programa, essa minuta de programa do BNH, que eu guardava comigo desde a época do BNH, né? E a Caixa não conseguiu. A Caixa chegou a fazer uma cooperação técnica com o governo francês, onde foram estudados a viabilidade de reabilitar imóveis em vários centros antigos, com consultores franceses, o Ministério da Habitação e da Cultura da França. Nós trabalhamos em várias cidades do Brasil, e o foco era como
aplicar, adaptar, juntamente com as prefeituras locais e universidades locais, uma tentativa de adaptar essas experiências francesas na nossa realidade. Isso gerou um documento grande, foi elaborado inclusive pela Clarice Moreira, que também professora da UF, né? E que seria a base da criação de um programa da Caixa de Reabilitação de Centros com foco em habitação. A Caixa não conseguiu. Em 2003, o Ministério das Cidades foi criado e tentou lançar esse programa. A Raquel Roni, que é à frente da Secretaria Nacional de Políticas Urbanas, trabalhamos juntos nisso, não conseguimos. O argumento era sempre que não tinha dinheiro para fazer esse tipo de coisa. O fundo de garantia não podia ser usado para esse tipo de programa. E o que acabou acontecendo? Uma parte. Nessa época também teve o programa Monumenta, no início do ano 2000, do IFAM, com o Ministério da Cultura. Mas o foco do Monumenta não era exatamente em produção habitacional. O Ciro pode bem falar sobre isso. Era muito mais em cima de reforma e melhorias das habitações das cidades beneficiadas e levava muito em conta o proprietário daquela casa ter um recurso do Monumenta para recuperar a sua casa. Então, quando eu estou falando aqui, eu estou me focando muito mais na produção de novas unidades habitacionais como política habitacional, tá? São Luís, que eu vou muito lá, eu gosto muito, adoro ir para São Luís, vivo por lá, eu dou assistência técnica para moradores do centro histórico e também ajudei a organizar um seminário em 2018 sobre habitação no centro de São Luís. Em 2019, o governo Cláudio Dino lançou o programa Nosso Centro e agora, recentemente, em 2020, começou a lançar editais para usar imóveis do Estado para habitação. Ainda é muito incipiente, mas é uma postura rara, que não se tem quase nunca esse tipo de incentivo. Aqui no Rio teve o Novas Alternativas, nunca foi estimulado como devia. Sabe, apesar de todo o esforço do Nasi, de toda a equipe de tentar produzir mais habitação, não conseguiu, né? Então, essa dificuldade sempre. E o que que se teve? Em 2009, foi lançado de novo o recurso do Fundo de Garantia com subsídio, uma coisa maravilhosa ter subsídio para habitação social. Foi tudo para Minha Casa Minha Vida, com grandes conjuntos na periferia que repetiu o que já acontecia no BNH, né? Os problemas do BNH se repetindo. E nessa mesma época, em 2009, o dinheiro do Fundo de Garantia, que a gente brigava tanto para que fosse usado nos centros, foi usado no centro aqui no Rio de Janeiro, sim, numa experiência piloto a operação urbana consorciada do Porto Maravilha. O Porto Maravilha foi meu estudo de caso da tese de doutorado que eu defendi em 2015, do ProUrb da UFRJ, tá? Então, o que que aconteceu? O Porto Maravilha foi lançada a operação, o dinheiro do Fundo de Garantia foi liberado, 8 bilhões de reais, para estimular, beneficiar muito mais as grandes construtoras que atuaram ali na área, Odebrecht, OAS e Carioca, né, juntamente com a Prefeitura do Rio, e depois foi, no de início não tinha previsão de habitação, nada, só posteriormente colocar habitação, estimular a habitação ali no Porto Maravilha, mas o foco sempre foi classe média, tá? Foi feito um plano de habitação social, de interesse social no ano de 2014, 2015, 2015, que na verdade foi uma passa esse plano de habitação do interesse social. Eu posso falar isso, Fernanda Santos, que está aí também pode, que o interesse muito maior era liberar o restante dos recursos do Fundo de Garantia. Então, o plano não aconteceu. Não, além de ter sido produzido de uma maneira totalmente equivocada, com um aparente, entre aspas, participação da comunidade local, nada aconteceu, tá?
E o Porto Maravilha está aí. Atualmente, em 2017, era dito que 90% dos imóveis do Porto Maravilha, desses novas construções, estavam vagos. Essas grandes torres do Porto Maravilha, em 2017, 90% vagos. Não sei como está agora. Tá? E ali no Porto Maravilha, nessa região portuária, se tem o caso Valongo, que foi eleito Patrimônio da Humanidade, reconhecido Patrimônio da Humanidade pela Unesco em 2017, né? Uma área muito importante, uma área onde desembarcaram cerca de 1 milhão de africanos que foram escravizados, e que ali tinha uma série de elementos de grande, que tem, né, elementos importantes que fazem parte do perímetro de amortização do caso Valongo, né, que foi tombado como foi reconhecido pela Unesco. Recentemente, agora em junho, a Caixa declarou, está em jornais isso, recortes vários, saiu agora em junho, que a operação urbana consorciada Porto Maravilha é inviável. Tá? E está lá. Está lá aquela área enorme, com uma série de imóveis vagos. Em 2014, foram cedidos, foram repassados 14 grandes imóveis, maiores da região, foram repassados pelo governo federal para o fundo do Porto Maravilha. E o que aconteceu lá? Que esses imóveis, muito deles, não foram usados. Então, eu queria, assim, fazer uma sugestão à Luísa Fernanda, que organiza essa roda, que eu acho que era hora de vocês trazerem candidatos à prefeitura, ou então os que serão responsáveis pela parte urbana, habitacional, a política de quem é candidato, né, para debater qual seria uma nova proposta de Porto Maravilha, o que eles pretendem fazer, e a gente fazer pressão junto com as pessoas para transformar aquilo numa outra coisa, que o que está lá não tem... Só existem críticas negativas, tá? Ali, aquela região foi alvo de pesquisa minha, no Morro da Providência, não havia habitação, mas houve muita remoção no Morro da Providência, de uma forma perversa, que foi feito pela prefeitura, tá? Marcando a casa das pessoas e tudo, né? Então, essa minha sugestão para vocês. E, assim, só para finalizar, que já meu tempo eu acho que está estourando, como viabilizar, então, a habitação nos centros? O que que falta? Para mim, é uma decisão de política habitacional, porque recursos tem. O fundo de garantia poderia ser usado para isso, e subsídios, inclusive, como foi usado no Minha Casa Minha Vida. Poderia. Muitas vezes dizem, ah, mas é muito alto o custo de recuperar uma unidade nos centros. Mas, quando falam isso, não levam em conta... custos outros, por exemplo, fazer um conjunto na periferia tem que levar infraestrutura, transporte, equipamentos sociais, tem que levar uma série de coisas que encarece a unidade habitacional construída na periferia, num conjunto habitacional. Tá? E isso daí, muitas vezes, não é levado em conta, como na hora de dizer é caro ou é barato, é mais barato na periferia do que nos centros, tá? E, além do que, é muito simplista essa conta, tá? Porque tem outros benefícios que não são monetizados. Por exemplo, os que eu citei, de trabalhar e morar nos centros. O que significa isso para as pessoas, né? As condições de vida das pessoas que trabalham e moram no centro são 1.000 vezes melhores do que quem mora numa periferia, num conjunto de periferia, que aqui no Rio de Janeiro, hoje em dia, muitos deles ocupados por milícia, né? No centro tem menos chance disso, né? Então, tem que pensar assim, e que os recursos financeiros para esse tipo de política pública vêm não só de uma política, de um recurso que vem da área de habitação, ou de urbana, da política urbana, ele vem também da cultura,
turismo, porque tudo isso está integrado na hora que se pensa nesses custos da produção habitacional no, nos centros. Tá? E também pensando em redução de custos, fez parte da minha pesquisa do doutorado, eu ganhei uma bolsa do governo canadense, passei um tempo em Montreal pesquisando as cooperativas de lá, e também eu fui para o Uruguai pesquisar as cooperativas do Uruguai. Seria o tipo de solução adotada pelo Uruguai é excelente. Então, a adoção de cooperativas habitacionais, usando também meios como autoconstrução, mutirão, etc., que acontece em São Paulo, são muito importantes para poder pensar em redução de custos. São Paulo tem vários exemplos, né? Então, assim, eu encerro enfatizando essa importância de vocês chamarem, sei lá, se o Fajardo ainda vai ser a pessoa responsável pela questão urbana se o Eduardo Paes se candidatar e quem mais que for, né? Chama para um debate e foca no Porto Maravilha, que é um projeto, não é projeto, porque não teve projeto urbanístico, não teve nada, aquilo ali, o que eu vi é uma planilha de obras e custos só o que teve, tá? E essa questão das cooperativas, acho importante focar, é muito bom que a Raquel está aí, certamente ela vai comentar esse assunto. É isso, obrigada. Ótima proposta. Muito obrigada, Helena Galiza. Excelente comunicação e ótimas ideias para a Escola em Transe. Agradecemos muito. Queria agradecer também a presença da arquiteta Ana Bertoschi, da arquiteta Bianca Mota, da turismóloga e doutoranda do PPGAL, Fernanda Gomes, da arquiteta Helena Araújo, prata da casa, que está na roda desde Toronto, Canadá, do arquiteto João Paulo Coimbra, do colega Luiz Madeira, arquiteto da Fiocruz, obrigada, Luiz, da graduanda Mariana Pacheco, o colega Oswaldo Luiz Souza, do Departamento de Arquitetura, da discente Gabriela Muniz Monteiro, da quase mestre Natália Santos, da graduanda e bolsista Pamela Luiza Ventura e da graduanda Vitória Conrado. Muito obrigada e passo a palavra a Luiz. Obrigada, Fernanda. Vamos passar a palavra agora para o arquiteto e urbanista Pedro da Luz Moreira, vice-coordenador do Programa de Pós-Graduação e Urbanismo da Universidade Federal Fluminense, ex-presidente do Instituto de Arquitetos do Brasil, Seção Rio de Janeiro, de 2014 a 2019, coordenador do Programa Morar Carioca, professor associado da Escola de Arquitetura e Urbanismo da UF, professor de urbanismo no CAU, PUC, Rio, doutor PROURB da FAU-UFERJ, ex-sócio-gerente da ARC5 Arquitetos Associados. Então, com vocês, Pedro, por favor, você tem a palavra. Obrigado, Luiz. Vocês estão me ouvindo? Estão me vendo? Sim, tudo certo. Porque essa coisa, esse mundo remoto é meio estranho, né? A gente não se vê, né? Como é que é? É meio centro de espírita mesmo. Você está presente? Primeiro, eu queria muito assim, parabenizar a iniciativa da Escola em Transe, tem sido um sucesso, né? Agora já somos 119 pessoas, eu acho que essa iniciativa é uma iniciativa super importante da UF, ela tem trazido debates que eu acho que são super relevantes. Eu já participei de uma representando assim, as entidades, o debate era sobre as entidades e as escolas de arquitetura, que eu acho que foi muito interessante, eu aprendi muito, né? E hoje, né, quer dizer, a questão da habitação, eu acho que é super importante, né?
Eu acho que a Helena pontuou muito bem, né, quer dizer, a questão, uma dúvida, né, uma questão central é por que que a gente não está conseguindo fazer com que os centros das cidades no Brasil, de uma maneira geral, consigam exatamente promover a habitação, uma vez que nós temos um déficit habitacional oceânico, né, muito grande, e, como ela bem frisou, né, quer dizer, comparativamente, quantitativamente, muito próximo, né, à necessidade, à demanda por habitação e às habitações que estão fechadas. Né. Eu não posso deixar de mencionar, quer dizer, que eu tive participação em algumas dessas experiências, naquela que mencionou da Missão Francesa. Eu participei lá com o meu escritório do Morro da Conceição, no qual nós tivemos algumas intervenções muito pequenas que acabaram sendo construídas, mas nunca assume uma escala, a escala do Brasil, né, que é essa escala oceânica também. Nós somos 200 milhões de habitantes, a cidade do Rio de Janeiro, a cidade metropolitana, são 12 milhões de habitantes, então a demanda aqui é de uma ordem imensa. Né? E aí, eu acho que eu gostaria de fazer uma provocação, que eu acho que tem muito a ver com uma questão que a Helena apontou muito bem, a questão do afeto. Né? Quer dizer, eu recebo, eu não sou carioca, mas eu recebo, assim como a Helena, muita gente de Minas Gerais que vem visitar o Rio de Janeiro, invariavelmente faço passeios pelo centro da cidade do Rio, que está bastante decadente, muitas vezes a gente já não encontra mais sábado nem domingo o comércio aberto, muitas vezes apenas assim, no entorno das barcas é que ele fica aberto até mais tempo, o comércio vem fechando, né? Então a gente tem um vazio muito grande, principalmente nesses períodos de fim de semana. E aí esse pessoal que vem de Minas Gerais visitar aqui me puxa a orelha constantemente. Diz para mim, quer dizer, que esse patrimônio não pertence só ao Rio de Janeiro, mas é um patrimônio que pertence ao Brasil, vamos dizer assim. E eu acho que eles têm razão, porque o contínuo construído no centro da cidade do Rio de Janeiro, apesar de toda a destruição, ainda é de uma potência assim, incrível, e que, como não é visto, em nenhuma outra cidade, nem São Paulo, chega ao grau de exemplares mesmo da nossa história arquitetônica que estão presentes no centro da cidade, que era importante a gente ressignificá-los, né? Trazer exatamente e casar com essa demanda que a Helena chega a uma pergunta, que é essa pergunta que não quer calar. Né? Por quê? Né? Por que que isso não se viabiliza? Por que que isso não se estrutura? Eu tentei organizar minha fala aqui, que eu acho que existe uma premissa e que eu acho que nós, enquanto profissionais da gestão do espaço e do pensamento sobre o projeto e o plano, precisamos fazer uma reflexão. Eu acho que o projeto da cidade brasileira não é um projeto de inclusão da sua maioria. Se a gente pega os índices do mercado imobiliário brasileiro, e isso é um fato, a gente pode perseguir, ele atende apenas 30% da nossa população. Né? E isso a gente sente na pele, que o preço oferecido das novas unidades produzidas formalmente não consegue atingir a demanda brasileira, que é uma demanda, de novo, volto a dizer, oceânica, ela é imensa, né? E aí é estranho, porque nós temos uma forma de desenvolvimento do país que é um desenvolvimento não inclusivo. Ele é aquele tipo de desenvolvimento que, por exemplo, recentemente vocês devem ter visto em São Paulo, alguns comerciantes falam assim, não, eu não quero estação do metrô perto de mim. Quer dizer, como é que pode uma lógica desse tipo, né? Quer dizer, se a gente quer um mercado, o mercado é amplo, se o mercado é imenso, por que que a gente tem essa dificuldade? Essa pergunta da Helena é fundamental. E aí eu acho, quer dizer, que o projeto das elites brasileiras nunca foi um projeto de inclusão
da totalidade da população brasileira. Ela sempre trabalhou a partir de uma ótica muito eurocêntrica, muito colonial, né, colonialista, de que existia uma minoria que ia ser incluída e grande parte da população brasileira não precisa ser incluída. Esse eu acho que é um problema central. E daí a gente vê que o projeto da cidade brasileira, o plano da cidade brasileira, é um plano de exclusão das pessoas e não de inclusão das pessoas, da grande maioria da população, da nossa população. E isso precisa mudar, né? Quer dizer, isso precisa se transformar. Eu acho, quer dizer, eu procurei também pontuar assim, quatro pontos que eu acho que a gente deveria começar, nós, enquanto profissionais da gestão do espaço e do projeto, quatro pontos que eu acho que a gente devia mudar na inércia do desenvolvimento e da reprodução da cidade brasileira, né? Ela é uma cidade que tende, como a Helena bem afirmou, né, quer dizer, a formar guetos de pobres e guetos de ricos. Ela é uma cidade estratificada e essa não é uma cidade segura. Então, a gente precisa fazer esforços para aproximar esses estratos. E mais do que isso, né, quer dizer, ela é uma cidade também especializada em muitos usos, né? Ela é uma cidade em que existem áreas dormitório e áreas de trabalho, áreas de serviço, né? Então, isso precisa mudar, a gente precisa ganhar tecidos com diversidade, eu acho que isso é super importante, né? Isso seria um ponto de um contra-projeto, um contra-plano, vamos dizer assim, para as cidades brasileiras. Elas também precisam ganhar maior densidade, elas são super esgarçadas. Os meus alunos da pós-graduação na UF fazem comigo um exercício que é absolutamente exemplar de escala da cidade. Você pega escalas de cidades correspondentes no mundo e você vai ver que a cidade brasileira ocupa uma área 6-8 vezes superior. Se a gente compara Belo Horizonte com Barcelona, que são escalas populacionais iguais, quase, tanto na cidade metropolitana quanto no município, a gente vê que Belo Horizonte ocupa uma área 8 vezes a área de Barcelona. É claro, isso tem origem na hegemonia do automóvel, a hegemonia não só do automóvel, mas na hegemonia do pneu, que esgarçou o tecido das cidades e fez com que elas tivessem distâncias imensas a ser percorridas. Há um estudo, por exemplo, de um cientista social da UF também, que ele estudou as populações de rua na cidade do Rio. E ele chegou à conclusão, porque ele percebia um decréscimo exatamente nos fins de semana, de que grande parte da população de rua possui casa em Piabetá, só não tem dinheiro de fazer o movimento pendular, casa-trabalho, porque também o sistema de transporte não é um sistema que inclui as pessoas. Ele é um sistema de transporte caro, em que a pessoa tem condição de fazer um movimento pendular todo dia. Então, é fundamental, quer dizer, e aí os centros das cidades são fundamentais nessa história, que a gente lute, né, por uma cidade com maior densidade, com uma densidade. E aí os centros das cidades que já têm infraestrutura instalada, quer dizer, já tem calçada, iluminação, habitação construída, coleta de lixo, distribuição de energia elétrica, é super importante trazer pessoas para esses centros, para garantir também e revitalizá-los, porque eles estão absolutamente degradados. Acho que tem uma questão que é fundamental para nós todos pensarmos, que envolve exatamente essa questão da mobilidade, né? Nós precisamos, né? E é um crime, né? Isso tem sido uma luta do Instituto dos Arquitetos de muito tempo, é um crime, por exemplo, a situação dos trens urbanos na cidade do Rio de Janeiro, que vem sem investimento há anos, e esse sistema... Só para dar um dado para vocês, na década de 60, ele transportou 1,2 milhão de pessoas dia. Hoje em dia, ele está transportando apenas 600 mil. Já se recuperou, porque ele chegou um tempo que ele estava transportando só 400 mil pessoas dia.
para vocês verem como esse sistema, que já foi um sistema potente e é uma infraestrutura instalada na cidade do Rio de Janeiro, particularmente, e o Rio de Janeiro é privilegiado, porque é uma cidade que, antes da hegemonia do pneu, isso que eu estou chamando da hegemonia do pneu, do ônibus e do carro, era uma grande metrópole. Se a gente compara essa rede com a rede de São Paulo, a gente vai ver que ela é 5 vezes maior do que a rede de São Paulo. Só que ela está com subinvestimento, ela não recebe investimento há muito tempo e ela vem se degradando de forma constante. E, por último, como último ponto, eu acho que é importante a gente fazer uma aproximação mais positiva com o meio ambiente. Eu acho que a cidade brasileira é muito... degradadora do meio ambiente. Acho que o Rio de Janeiro, e aí quando eu estou me referindo ao Rio de Janeiro, não estou falando só do município do Rio, não estou falando da cidade metropolitana, ele está num sítio único e tem uma relação que eu acho que é muito positiva com o meio ambiente. Né? Quer dizer, nós temos inseridos na metrópole a Baía de Guanabara, duas das maiores florestas urbanas do mundo, o maciço da Pedra Branca e a Floresta da Tijuca. Do lado leste, nós temos o Morro do Estado, em Niterói. Mesmo em Nova Iguaçu, nós temos o maciço do Tingui, que separa o Bangu. Então, nós temos contínuos ambientais que são super importantes e que nos dão essa proximidade. Então, essas questões do contraprojeto, acho que elas são muito importantes. Agora, além desses pontos, essa semana eu tive que dar uma aula para pós, que era exatamente sobre a questão, que eu acho que é uma questão central. Se a gente não enfrentar isso, a gente não vai resolver o problema da centralidade. É o valor da terra urbana. O valor da terra urbana na cidade brasileira é sagrado, né? Foi uma luta imensa da Constituição Federal, em 1988, o artigo 182 decreta: a propriedade privada deve cumprir o seu papel social. Em 2001, portanto, passados 13 anos da Constituição, foi uma luta constante, a gente aprovou o Estatuto da Cidade, que garantiu uma série de instrumentos para exatamente captar a valorização da terra urbana para que o município tivesse arrecadação para investir nesses setores mais precários que precisam de investimento público para ser resolvido. E até hoje eu não vejo isso como prática instituída ou prática aceita pelo conjunto da sociedade brasileira. Por quê? Porque grande parte da sociedade brasileira sacraliza a propriedade privada da terra. Ela acha que isso, e agora a gente está vendo Flávio Bolsonaro e outros querendo propor retrocessos com relação ao Estatuto da Cidade, que exatamente foi uma conquista muito grande. Recentemente, a gente teve o Oscar Pérez, que foi doutorado orientando da Fernanda Furtado, aqui no Rio, e deu palestra lá no IAB. A Colômbia passou um período dramático, né, por causa da sua proximidade com os Estados Unidos, referente ao tráfico de drogas. O Pablo Escobar, que era o comandante do cartel de Medellín, fez um verdadeiro estrago na Colômbia. Ele chegou a deputado federal. Quem foi à posse dele foi Felipe González, primeiro-ministro espanhol. Não é pouca coisa, era um sujeito riquíssimo, matou 4 candidatos à presidência da República, matou vários candidatos a deputado federal, e finalmente, quer dizer, foi pego por um juiz, essa coisa toda, foi enquadrado e, enfim, acabou sendo... Mas a Colômbia conseguiu, mais ou menos na mesma época que a gente, a aprovar uma lei que, se a gente for ler, é muito parecida com o nosso Estatuto da Cidade. O que me incomoda é que a Colômbia vem conseguindo aplicar os parâmetros dessa lei na Colômbia,
Exatamente, porque eu acho que o pacto social lá disse assim: olha, a gente não pode continuar aceitando essas questões e é necessário que a gente relativize, não sacralize mais a propriedade privada, mas que cobre lucros extorsivos, que ela tenha que ser taxada para que exatamente a gente possa investir em habitação de interesse social. Nessa aula que eu dei essa semana, na terça-feira, para pós-graduação e para graduação, eu recuperei um texto da Fernanda Furtado e da Vera Rezende, duas professoras do nosso programa, que eram sobre a operação urbana da presidente Vargas. E é impressionante a gente ver como a história no Brasil se repete, porque, na ocasião, toda a prefeitura do Distrito Federal tinha assinalado qual era a área de desapropriação. Essa área foi expandida para uma faixa, foi dito que o projeto seria autossuficiente, porque com a valorização da terra adjacente, ele bancaria todo o custo das desapropriações, que eram a maior parte, correspondiam quase a 70% dos custos do projeto, da construção da presidente Vargas. Lembro para vocês, foi suprimida a Praça 11, que era o berço do samba na cidade, ela teve um impacto. A São Pedro dos Clérigos, que era uma igreja, uma das únicas igrejas do Brasil com planta efetivamente barroca, também foi demolida nesse processo, perdeu-se um patrimônio incrível. Também tinha a promessa de arrecadação a partir dessa transformação, mas quem compra os famosos títulos, né, as nossas CEPACs atual? O Banco do Brasil. E assim como na zona portuária, foi a Caixa Econômica Federal que comprou todos. E aí, de novo, segue-se aí um acordo entre as elites, a valorização não se realiza, a tributação não ocorre, e aí se instala a necessidade de urgência, essa coisa toda, que acaba correndo, contrariando, inclusive, parâmetros do próprio plano diretor. Eu lembro para vocês que nas últimas Olimpíadas, quando o IAB defendia fortemente que as Olimpíadas deveriam se realizar na zona portuária, a prefeitura acabou realizando o Ilhapura, né? Contrariando a determinação que está lavrada no próprio plano diretor da cidade. O plano diretor da cidade, um dos objetivos que está em voga, diz: não deve-se ampliar a mancha urbana da cidade. O que é o Ilhapura, se não ampliação da mancha urbana da cidade? Então, vocês veem que, novamente, a gente vê que a gente fica refém, né, de operações urbanas e tal. Acho que temos a necessidade de gerar e pensar, nós, enquanto categoria, espacializar essas propostas, né, debater elas, e por isso que o Escola em Trânsito acho que é tão interessante. A Helena, acho que mencionou um fato fundamental: a macropolítica precisa ser sensibilizada, mas eu continuo, Helena, vendo muito que os políticos da macropolítica, eles pontuam os itens educação, saúde e economia, mas não, invariavelmente, não espacializam, não olham para a problemática, né, quer dizer, que da cidade brasileira tão fortemente representa essa sociedade clivada por proprietários e não proprietários, entendeu? Eu acho que esse é o problema da nossa sociedade. E a gente precisa aí, muito claramente, passar a taxar essa propriedade se a gente quiser efetivamente mudar essa inércia da cidade brasileira, que é uma cidade muito injusta, é uma cidade que está expulsando grande parte da sua população para as periferias intermináveis,
deixando o centro da cidade vazio e muitas vezes perdendo exemplares incríveis da nossa arquitetura, exatamente quando a gente poderia ter uma política casada desses elementos. E eu concordo inteiramente contigo, Helena, acho que o custo, né, de colocar as pessoas mais precarizadas, mais fragilizadas nessas periferias, traz para elas um ônus muito grande e, portanto, não garante a sua sustentabilidade. Então, habitar no centro seria exatamente uma oportunidade para elas terem acesso à urbanidade de uma maneira geral, isto é, escola, lazer, trabalho, iluminação, calçada, segurança e uma série de coisas. A ocupação que você mencionou é uma ocupação que eu acho exemplar da Regente Feijó, acho que é super interessante, é um caso, vale a pena. Existe uma outra na Barão de São Félix que corre o risco de se transformar no mesmo caso daquele edifício de São Paulo, porque é uma ocupação que ocupa um prédio, se eu não me engano, um antigo prédio do órgão federal que está ali na Barão de São Félix. Não tem elevador, as pessoas sobem e descem 11 andares de escada, está completamente, e qualquer dia pode vir a pegar fogo e representar a mesma tragédia que foi aquele edifício no centro da cidade. Enfim, gostaria mais uma vez de agradecer e falar que essa situação da cidade brasileira é uma situação que eu acho assim, ela é insustentável, né? Basta a gente percorrer ela que a gente consegue perceber esse desequilíbrio na implantação de benfeitorias. Basta a gente ir a São Gonçalo, que é o município mais pobre da cidade metropolitana, e comparar ele com o Flamengo, enfim, a Laranjeiras, o Tijuca, enfim, para ver o desequilíbrio que a cidade apresenta e que isso tem que mudar, né? Quer dizer, a gente não pode continuar reproduzindo esse tipo de sociedade na qual, por volta de, sei lá, acho que uns 60%, ou pelo menos uns 40%, são colocados à margem e não participam, vamos dizer assim, ou não são chamados a participar da sociedade brasileira, que eu acho que essa aqui é a dura realidade. Obrigado aí, e Fernanda e Luiz, acho que essa iniciativa é muito, muito boa. Muito obrigada, Pedro da Luz, por sua excelente comunicação. Assim, a Escola em Transe se nutre desse debate, dessas contribuições preciosas que vocês trazem. Você nos traz um panorama dos entraves, das contradições e dos conflitos que envolvem a produção da habitação em área central, a moradia central, mas também os desafios e possibilidades que estão diante de nós como arquitetas, arquitetos e ativistas voltados para a defesa da moradia central e as lutas pela moradia central. Eu queria aproveitar para agradecer a presença da arquiteta Cláudia Mello, doutoranda do PPGAL, da discente Ana Clara Aguiar Maciel, do Antoine Amouvi, do Vitor Figueiredo, discente também da nossa Escola de Arquitetura e Urbanismo da UF, e do arquiteto Tiago Oscar de Miranda, da Escola Bio, Prata da Casa, arquiteto da Escola de Arquitetura e Urbanismo da UF. Lola. Então, obrigada, Pedro. Suas colocações foram maravilhosas. A gente fica querendo consertar tudo de uma vez só, acabar com esses golpes, esses saques, para defender a nossa população mais carente. Vamos, então, convidar agora
Raquel Lestrange, ex-vice-ministra de Vivienda, Ordenamento Territorial e Meio Ambiente do Uruguai, presidenta da Comissão de Patrimônio da Cidade Velha de Montevidéu e assessora de planificação para a Intendência de Montevidéu, consultora para a Oficina Regional de Nações Unidas para a Redução do Risco de Desastres e outras agências. Então, eu passo a palavra para Raquel. Bueno, antes que nada, muchísimas gracias por esta posibilidad de estar aquí con ustedes. Yo voy a hablar en español, si ustedes me disculpan. Voy a intentar hablar devagar para ustedes. Quería decir que estoy muy feliz aquí y que para mí este proyecto de Escuela en Trance realmente es algo muy fermental. Es mi tercera o cuarta presencia aquí, esta vez participando, y también quiero aprovechar a decirlo, porque creo que es importante también, que para mí también es una celebración de la amistad, 30 años de amistad con Fernanda, que nos conocimos en un congreso de arquitectura y urbanismo en Santiago de Cuba, así que también eso. Quería hacer una presentación porque me parecía mejor que ustedes pudieran visualizar algunas cosas, ya que voy a hablar básicamente de Uruguay y de Montevideo y de alguna manera seguir lo que venían hablando Elena y Pedro, que creo que son los mismos temas desde distintos lugares. Así que, bueno, voy a ver si puedo, denme unos segundos, porque es un arte el de presentar acá. A ver si me dicen si se está compartiendo. Sí, ahora sí. Sí, está. Sí. Perfecto. Solo si podés, ahí, ya está. Sí, bien, entonces como les decía, les quería compartir algunas reflexiones que están basadas en algunos aspectos conceptuales generales, que comparto totalmente lo que hablaban previamente, también contarles algunas experiencias de política y realizadas desde el trabajo en el que tuve la oportunidad de participar en el ministerio, pero que tienen una historia previa y una actual también, y por eso también contarles algunos desafíos actuales. Quería mencionar esto del marco estratégico internacional, porque es cierto que todos los gobiernos se han comprometido en los ámbitos internacionales a desarrollar una cantidad de cosas, entre las cuales están todas estas que nos veníamos planteando anteriormente, solamente que eso sucede a veces en los ámbitos internacionales y después no tiene un correlato muy real en los países y menos que menos en los gobiernos subnacionales que no son los que participan de estos acuerdos. Estábamos hablando justamente del significado de vivir en el centro. Esto es un proyecto de Livia Corona, una fotógrafa mexicana que presentó todo un proyecto fotográfico que se llama 2 millones de hogares para México, donde justamente habla de esto, de la ausencia de identidad, ¿no? Y en ese sentido, por eso yo lo que quería compartir es que para mí también, en ese marco, vivir en el centro de las ciudades tiene ese componente del derecho a la ciudad que también está relacionado con la pulsión de vida, con la pulsión de identidad, ¿no? Con nuestro pensamiento, con nuestra memoria, y bueno, y con todos los temas afectivos que finalmente nos vinculan a un territorio y que aportan en ese sentido de la construcción de una resiliencia desde la comunidad, desde saber quién somos, ¿no? En ese mundo estratificado que hablaba Pedro recién, en el que cada vez conocemos menos al vecino de al lado, por lo cual no sabemos qué tenemos en común y por qué somos parte de una ciudad o de un barrio, ¿no? Les quise traer un entorno para entender un poco Montevideo. Estos son los municipios en los cuales se distribuye, digamos, administrativamente, pero todas las áreas centrales
se concentran en el B, que está allí, donde hay una punta, digamos, que es parte de la bahía donde está el puerto, que es donde se desarrolla la ciudad vieja de Montevideo. Y gran parte de las experiencias que voy a traer ahora también tienen que ver con esa ciudad vieja. En ese sentido, por eso me parece súper que todo lo que se planteó antes tiene que ver con lo que yo quería comentar ahora. Es precisamente el territorio definido por el mercado solamente tiene como una contraparte cuando hay política pública. Y cuando hay política pública, pero también donde la gente es protagonista y por lo tanto hay participación, activismo, organización y también política hecha desde la comunidad. En ese sentido, sí quería compartirles algunas estrategias de política que intentamos desde la gestión en el ministerio que fueran democratizadoras del territorio y que permitieran con algunos instrumentos acceder al centro de las ciudades. Y en ese sentido, dos líneas, porque es acceder y permanecer, ¿no? Tener la posibilidad de estar, pero justamente de no tener que volver a cumplir ese ciclo de expulsión de los centros de las ciudades, donde además de los temas que estaban planteando los compañeros antes, referidos a la movilidad, el trabajo, la ausencia de espacios de esparcimiento, muchas veces además la gente se instala en zonas de riesgo, de inundación, de deslizamiento, etcétera, etcétera, y también debe ser asistida por el Estado, y en ese sentido también hay una inversión cíclica que no está contabilizada y que realmente, si el esfuerzo fuera de largo plazo y no de los 4 o 5 años a veces que es cada gobierno, si pensáramos a 20 o a 50, realmente la inversión se vería de otra manera cuando pensamos en justamente heterogeneizar, darle un tejido híbrido desde el punto de vista social a los centros de las ciudades. Por eso, entre esas estrategias de política, en primer lugar, se definió un reglamento de producto, o sea, la vivienda que se realizara de promoción del Ministerio de Vivienda, Ordenamiento Territorial y Medio Ambiente debería cumplir siempre con determinados parámetros, más allá de que quienes accedieran a ella fueran por préstamos porque correspondían a sectores medios y accedían a préstamos bancarios, o fuesen personas en situación de calle con posibilidades cero. Y entonces acá hay algunas de esas herramientas, y son el subsidio a la cuota. Cuando hay préstamos, a veces las dificultades justamente de permanecer en la vivienda están en la cuota, por lo cual se establecieron subsidios de 0 al 100% a la cuota, donde en realidad en el mismo edificio podía convivir alguien que pagara la totalidad de la cuota y alguien que no tuviera ningún tipo de pago, ya que era el ministerio el que le transfería directamente al banco. Ese subsidio de la cuota, en conjunto con el subsidio directo al capital o al ahorro previo que le permite a las personas acceder a los préstamos, se entendió como una herramienta precisamente de profundización de la democracia en el territorio. Por otro lado, también se trabajó en las contribuciones al pago de alquileres en este mismo sentido, con garantías de alquileres y también con pagos de los alquileres, ¿no? Y por otro lado, otras prestaciones de servicios como asistencias técnicas, administrativas y otras. Si bien podría mencionar muchísimos, elegí estos y elegí el siguiente punto para compartir con ustedes, que se une mucho a lo que planteaba Pedro anteriormente. ¿Qué pasa con el acceso a las tierras y los bienes públicos en las áreas centrales? ¿Cómo hacer cuando en realidad, digamos, entre sus altos costos y, bueno, esas localizaciones estratégicas en el gobierno en el que a mí me tocó participar, que fue el de José Mujica, hubo un decreto presidencial específico en el cual las tierras y bienes que fueran públicos y estuviesen sin uso,
sin uso previsto para los dos años siguientes, exclusivamente para, digamos, lo que sería el alcance de cada una de las instituciones, tenían que pasar en forma gratuita al Ministerio de Vivienda para que los dispusiera para sus programas para los sectores sociales con más dificultades, particularmente las cooperativas y los planes de relocalización precisamente de las familias ubicadas en tierras inundables o contaminadas. Eso hizo que la cartera de tierras del ministerio se acrecentara de una forma importante y que esas cooperativas, que son una historia de la que ahora vamos a hablar bastante, muy importante para el país y para la solución de vivienda, y que cada vez habían tenido también que alejarse más porque conseguían tierra a un costo que les permitía construir muy lejos de la ciudad, lo tuvieran en el centro. Pero también motivó un énfasis muy grande en el reciclaje. Y en ese sentido quería hablarles un poco de lo que ha sido en los últimos años quizás la producción social del hábitat en el centro de la ciudad y la producción, las dos cosas, la producción social del hábitat y la producción del hábitat de interés social en los dos sentidos, ¿no? Como les decía, hubo un impulso muy grande a las cooperativas en las áreas centrales en traer a la gente que había sido expulsada por distintos motivos, y este sector que les estoy mostrando ahora era un sector de población afrodescendiente que había sido expulsada del barrio sur, que era el primer afincamiento luego de la liberación de la esclavitud en Montevideo, y había sido llevada, obligada forzosamente a otras áreas en condiciones tremendas, y se priorizó que regresaran a su lugar donde está su cultura, el candombe, su familia, sus expresiones y todo lo demás, lo cual generó un gran impulso en esas áreas centrales para no solamente esa población, sino otras, para retomar sus lugares de origen, su memoria, como decíamos anteriormente, ¿no? Por otro lado, como les decía, a partir de algunas experiencias que ya se habían desarrollado desde los años 90, particularmente en la Intendencia de Montevideo, se fue como avanzando en lo que sería pasar de una experiencia piloto a una política pública institucionalizada, reglamentada, con un marco legal específico, y ahí es que digamos, toma fuerza las cooperativas de reciclaje, particularmente las de ayuda mutua, como estaba planteando Elena anteriormente. De las experiencias piloto iniciales y que tomaron esa área como justamente un punto clave para la identidad nacional, que era lo que hablábamos antes, y por lo tanto fueron emblemáticas. Una de ellas se llamó Mujefa y estuvo orientada a mujeres jefas de familia, fue a inicios de los años 90, y otras dos que aún son un punto clave de la ciudad se llaman Covisivi y están justo frente al puerto de Montevideo en unos edificios de altísimo valor patrimonial y fueron realizadas con institutos de asesoramiento técnico, por supuesto, con el apoyo muy grande de la Intendencia de Montevideo y con el trabajo de las personas, tanto en las cooperativas como muchas veces también en el espacio público. Una de estas cooperativas también dejó una planta baja, digamos, para otros usos que durante muchos años no pudieron ser utilizados. Y entonces acá les pongo esto porque digo, por favor, que lleguen las cartas a la Ciudad Vieja, que se llegue de gente y que no haya tantos lugares abandonados como hasta ahora, ¿no? En ese sentido, les quería comentar acerca de algunos distintos programas de cooperativas que fueron para la recuperación de fincas abandonadas, en los que se ha puesto el énfasis en los últimos años. Este que está aquí ya lleva bastante tiempo, unos 15 años, se llama Jauregui Berri, es un edificio que está además de ser hermoso como lo ven,
este año tiene como otra significación además, porque son los 100 años del nacimiento de Benedetti, que se celebra con el Día del Patrimonio. Aquí se filmó una película argentina de Subiela, que tenía que ver con los poemas de amor, entre los cuales estaban los de Benedetti. Y bueno, este edificio que estuvo abandonado durante muchísimos años fue finalmente un programa piloto muy importante entre una gran cooperativa que reunió básicamente estudiantes de arquitectura en aquel momento, con muchísimo apoyo de la intendencia y de un equipo técnico, y que trabajaron por ayuda mutua en la recuperación de este edificio. Y bueno, y hoy está en el estado que ustedes lo ven, porque esta foto la tomé hace unas 2 semanas, y además ahí ya les paso el dato, la Comisión de Patrimonio de la Ciudad Vieja se va a mudar la semana que viene para estar en el, también ser coherentes nosotros mismos con eso de compartir el espacio y abrirse a la comunidad y recuperar nuestros edificios. Así que estaremos allí junto con la Oficina de Rehabilitación de la Intendencia de Montevideo. Quería mencionarles un programa nuevo, reciente, que está en una fase todavía en desarrollo, pero que nos parece que de alguna manera tiene algunas líneas que se pueden recuperar en otros lados, rever, revisar, pero como les digo, está en fase de implementación. El programa se llama Fincas y tiene que ver específicamente con la recuperación de fincas abandonadas, deterioradas, con valores patrimoniales en las áreas centrales para distintas posibilidades de uso. Una de ellas que está recién empezando, acá ven a la asamblea de vecinos decidiendo cómo armarse, se llama Cooperativa Dispersa. Entonces, en realidad, recoge esa rica historia de las cooperativas en Uruguay, en la cual hay miles de familias que han desarrollado su vivienda bajo esa modalidad, pero tiene la particularidad de que no todas las familias se ubican en un solo terreno o en un solo bien, sino que en este caso que se está desarrollando un primer proyecto vinculado a este sistema de organización de la sociedad finalmente, se ocupa en 3 terrenos que en realidad tienen distintos grados patrimoniales y proyectos que tienen sus variaciones, pero comparten un proceso de ejecución, comparten algunos espacios en común y otras atribuciones referidas a el proceso de implementación y gestión y ocupación, digamos, de esa cooperativa. Solamente que tiene, como les decía, esa característica que no todas las familias participantes de la cooperativa van a terminar viviendo en el mismo edificio, por decirlo de alguna manera. El programa Fincas tiene como su objetivo es el hábitat, está centrado en la vivienda, pero también en la vivienda pensando en un aspecto que nos parece muy importante en esta época y que tiene que ver con los nuevos actores, que tiene que ver también con esa democratización en términos de la diversidad, en lo que está pasando en nuestro continente con relación a los migrantes, ¿no? Porque los migrantes finalmente en general llegan a los centros de las ciudades, pero luego sufren otra micromigración siendo nuevamente expulsados en la gran mayoría de los casos. Entonces, bueno, ¿cómo compatibilizar todo eso que está pasando, los activismos y todo lo demás para poder integrarlo a estos programas? Bueno, se han hecho varias propuestas, como les voy a mencionar algunas que hoy están empezando su gestión, que todavía no han terminado, pero sí están en proceso, algunas de ellas sí con algún grado de implementación, pero además de las cooperativas dispersas, Fincas ha recuperado viviendas para que sean centro de estadía transitoria para personas en situación de calle, privilegiando el caso de las mujeres con niños a cargo, en unos proyectos que en realidad tienen una flexibilidad interna importante y donde además de eso
hay un acompañamiento social, por decirlo de alguna manera, porque la idea es que sea transitorio, no vivienda permanente, hasta que tengan las capacidades para poder acceder a otros programas. También se ha realizado un centro diurno para personas en situación de calle. También se ha generado con el colectivo trans un espacio que se llama Casa Trans, que en realidad no está centrado en la vivienda, sino más bien en ser un espacio cívico, diríamos, de intercambio, pero donde también pudieran haber situaciones de emergencia social. Y también se generaron algunas que siguen siendo, digamos, de alguna manera de propiedad, ya sea del ministerio o de la intendencia, pero donde hay un alquiler social muy, muy bajo, específicamente para situaciones de alta vulnerabilidad, como las que estábamos planteando antes, ya que la pandemia, una de las cosas que ha demostrado es que había una especulación importante, por ejemplo, como les decía, con los migrantes que estaban en pensiones o en algunos lados pagando altos costos para lo que eran sus capacidades, pero con una situación de vulnerabilidad en los contratos que se hizo imposible casi en esta situación, por lo cual eso también digamos, fue uno de los aspectos que se consideró. Por otro lado, este programa Fincas tuvo otra deriva importante, que fue unirse con la Facultad de Arquitectura en un laboratorio de innovación urbana que se llama Reactor. En Reactor entonces trabaja la Intendencia de Montevideo con la Facultad de Arquitectura y con los distintos colectivos que acceden a unas convocatorias abiertas y van transitando un proceso en conjunto. Hace unos poquitos días, en realidad, fue que se implementó el proceso de trabajo específico de uno de los primeros grupos de Reactor, que va a ocupar un espacio que está siendo reciclado en un edificio que ya fue reciclado, que es el que se ve ahí, que es uno de los Covisivi, precisamente, que tiene una planta baja importante, que ahí ven la foto, y después de más de un año de trabajo con distintos colectivos, se llegó a un proyecto común en el cual distintos grupos que tienen distintas problemáticas, que van desde, por ejemplo, algunos vinculados a la cocina, y que son muchos grupos de migrantes, pero también hay taller de bicicletas, pero también hay distintas cosas sociales que se generan ahí, pueden convivir en ese espacio de forma armónica, teniendo un proyecto común que es apoyado por la Intendencia de Montevideo y que pretende seguirse abriendo a otros espacios que, si bien no son vivienda, son eso que hablaba Elena, que complementa a la, a la necesidad de vivienda, porque finalmente es pensar el hábitat en su conjunto para darle una solidez a la temática de la vivienda, ¿no? Posibilitar el cuidado de los niños, posibilitar espacios de lúdicos o de interacción, y también generar algunas posibilidades laborales, lugar en el que finalmente la gente vive, ¿no? Vivir, trabajar, relacionarse, conocer y no perder eso que en Montevideo le damos tanto valor, que es la vereda finalmente, ¿no? Los vecinos en la vereda compartiendo y tomando el mate. Montevideo es una ciudad de veredas y eso pretendemos que siga siendo y que haya muy distintos lugares de intercambio. En este caso, quería mencionar también que un componente clave, muy clave, es el de la participación. Digamos, la intención no es que haya beneficiarios de programas, sino participantes de los mismos y que sea parte de su propio diseño de futuro, que sea parte de su propio proceso
de ser ciudadanos finalmente, porque de eso se trata el derecho, de ser verdaderamente ciudadanos, y por eso puse esta escalera tan conocida de Arnstein acerca de la participación para ver un poquito de empezar dónde estamos, ¿no? No sé, a mí me tocó empezar justamente mucha de mi actividad cuando nos creíamos que participaba un montón la gente porque había consultas, como por ejemplo audiencias públicas, hasta que pudimos entender que no todos los que van a una audiencia pública tienen la misma capacidad de ser parte de un proceso de ordenamiento del territorio o de definición de cuestiones patrimoniales, porque si no fortalecemos las capacidades de unos, hay otros que sí las tienen. Entonces, bueno, tratar de avanzar hacia ese control social tan difícil en esta época que nos ha tocado ahora, en este ciclo que estamos todos viviendo en nuestro sur, al menos, pero bueno, generar estos espacios también nos parece que es parte de la resistencia, finalmente, y de darle posibilidades a la gente de elegir su propio futuro. Por ahora, compartir esto con todos ustedes, y por supuesto, abierta a todas las preguntas, y por supuesto que tenemos también un gran desafío, que es ese precisamente, el de mantener los espacios de libertad, por decirlo de algún modo, de libertad, de participación y de democracia en el territorio, aun cuando haya algunas condiciones que son adversas. Así que bueno, muchas gracias. Muchas gracias. Muchas gracias, Raquel Estreger. Excelente presentación, muy inspiradora para nosotros de la Escuela en Trânsito, de la Escuela de Arquitectura y Urbanismo de la UF, en esos diálogos permanentes que temos com o Uruguai, com a FADU e com a experiência da gestão popular e participativa para a vivienda, na qual você teve a honra e o orgulho de participar como vice-ministra do governo Mujica. Eu queria aproveitar para nominar a participação da Érica Guedes Magalhães, do doutorado do PPGAL, e da colega Rosana Brandão Tavares, professora do Departamento de Urbanismo da Escola de Arquitetura e Urbanismo. E passo a palavra a Luíse, que vai coordenar o debate. Feliz de ter assistido comunicações tão maravilhosas. Vou passar agora a palavra para os inscritos e todos que quiserem fazer alguma comunicação ou pergunta, basta anunciar no chat esse desejo. Vou pedir que os participantes usem em torno de 3 minutos por comunicação para que a gente dê oportunidade a todos que assim desejam, possam se expressar. Então, vou iniciar. Fernanda? Podemos sugerir juntar de 3 em 3, para agilizar um pouco assim a roda? Sim, uma boa ideia. Então, vamos chamar Fernanda, a primeira inscrita, e os palestrantes, então, vão responder em grupos de 3 perguntas. Com você, Fernanda. Obrigada, Luiz. Obrigada. Bom, muito obrigada novamente a Helena Galiza, ao Pedro da Luz e a Raquel Estreger pelas contribuições enormes à Escola em Trânsito e a esse debate sobre moradia central. Eu queria colocar 2 questões para vocês 3. A primeira, particularmente a partir da fala da Raquel. Eu queria, Raquel, se é possível, que comentaras a participação, como a Escola em Trânsito
É um projeto político-pedagógico para a Escola de Arquitetura e Urbanismo. Eu gostaria que você comentasse, se possível, a participação que os estudantes e docentes da FADU, da Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da Universidade da República, têm com os projetos públicos de moradia, tanto de moradia central, quanto das experiências de cooperativas, quanto das experiências de valorização do patrimônio, nas oficinas de reabilitação ou nas comissões de patrimônio e projetos de recuperação de patrimônio para fins de moradia. E a segunda questão é para vocês três, para Helena, para o Pedro e para Raquel, e diz respeito a diversos momentos das falas de vocês, que vocês mencionaram que muitas políticas públicas, especialmente a experiência das cooperativas uruguaias, mas também experiências notáveis brasileiras, como, por exemplo, o projeto do Casarão da Regente Feijó, no qual a Helena Galiza foi ativista e articuladora de diversos agentes que possibilitaram o projeto. Eu gostaria que vocês comentassem essa relação entre movimentos sociais de moradia e políticas de vivienda, políticas de habitação que foram, de alguma forma, incentivadas, animadas pelo próprio movimento social. No caso do Uruguai, que eu acompanhei bastante na época, o movimento de cooperativista, o movimento cooperativo, foi um movimento social que surgiu numa época de ditadura, época da ditadura militar, e acabou sendo uma grande possibilidade, por meio do enfrentamento das lutas por moradia social, de transformá-lo num movimento nacional importante, né? Então, eu queria que vocês comentassem essa questão dos movimentos de moradia, de lutas por moradia ou de ocupações de moradia em áreas centrais, como temos, por exemplo, na área portuária, o caso da ocupação Vitor Janotti, que a nossa Escola de Arquitetura e Urbanismo presta assessoria também, como essas experiências nos levam a recolocar essa questão que o Pedro trouxe de uma forma muito forte, que é esse entrave do patrimonialismo, do patrimônio privado, que é o principal entrave para experiências coletivas de moradia social em áreas centrais ou de moradia social em outras áreas. Então, são essas duas questões e agradeço imensamente a vocês três. Obrigada, Fernanda. Então, vamos agrupar as perguntas e, nesse sentido, vou convidar o professor Glauco Bienstein para fazer a sua colocação. Não, é Isabela. Antes de mim. Sou eu, Ei, então, tá bom, Isabela. Alguém está controlando o tempo ou eu mesmo controlo o meu tempo? Eu vou controlar aqui, então, tá? Em primeiro lugar, queria agradecer, né, aos três expositores aqui, cada um com sua expertise. Em primeiro lugar, eu queria dar um depoimento aqui pessoal, que eu não sei se todos sabem da trajetória da Helena, né? Que a Helena esteve na minha banca de graduação e ela era, na época, né, Helena, me corri se eu estiver errada, era funcionária da Caixa Econômica. E tocava esse projeto Novas Alternativas de Morar no Centro, né? Não me lembro, mas me corrija. Mas o que eu queria dizer é que nessa ocasião, em contato com a Helena, ela havia me convidado, mas acabou não sendo efetivado, para um trabalho voluntário que ela fazia há quase 20 anos atrás. Então, eu queria destacar que Helena, além de um trabalho na instituição Caixa Econômica, eu queria dizer que a Helena tinha um compromisso pessoal com essa causa da habitação. Então, Helena, se depois você quiser contar um pouco dessa sua trajetória, que eu acho que isso mostra, né, você não estava ali só como funcionária da Caixa, você tinha um projeto pessoal e que hoje você, nas suas pesquisas e nas lutas que você participa ainda hoje, reforçam essa sua trajetória.
Aí, gente, o tempo está voando. E outra questão que eu queria colocar também para a Helena, para o Pedro e para a Raquel também, que é o seguinte, que a gente viveu um momento em várias cidades brasileiras, em outras cidades do mundo, dessa potencialidade desse retorno ao centro. Né? E nesse momento de pandemia, como a Helena relatou, e isso pode estar acontecendo em grandes proporções em outras cidades do mundo, como enfrentar também agora esse problema antigo, né, que parecia vindo caminhando para uma solução e que agora vai ser acirrado para uma realidade e é imposta por essa pandemia, né? Aí eu ia falar umas questões do Pedro, mas não vou ter tempo. Mas o que eu queria só falar sobre algum comentário do Pedro era o seguinte, que essa questão da revisão do Estatuto da Cidade, no momento de governo reacionário que temos, eu acho que qualquer revisão de legislações protetivas a populações vulneráveis, a meio ambiente e as questões sociais, ela é muito perigosa hoje em dia. Então, assim, também colocar em debate, eu pergunto a vocês se vocês acham que é um risco somente colocar em debate se isso possa representar retrocessos. Gente, meu tempo tem 5 segundos. E eu queria, última coisa que eu vou falar, não vou colocar as questões para a Raquel, eu vou colocar numa outra inscrição, que o Valverde está aqui, eu não sei se ele foi mencionado, mas não sei se ele vai estar. Eu também fiz minha pesquisa sobre o Porto Maravilha e eu gostaria de saber dele, apesar dele não ser expositor, né? O que representou a instituição da SEDURP nas relações com o IPP no Rio de Janeiro, que era um órgão ali com grande tradição de planejamento, de pesquisa, de propostas para a cidade, de publicação, que na minha época de estudante era uma grande referência de pesquisa. Então, já esgotei meu tempo, depois, se houver tempo, eu me inscrevo de novo para colocar questões para a Raquel. Obrigada. Obrigada, Isabela. Então, vou passar a palavra para o professor Glauco Bienstein. Boa tarde a todas e todos. Parabenizar os expositores. A minha questão é para os três, mas eu acredito que mais direcionada aos colegas aqui brasileiros, tanto Pedro quanto a Helena. Vocês acreditam que sem a gente mexer, não nós, mas se não houver um movimento para pressionar pela demarcação, não é, das áreas nos diversos municípios brasileiros que possam ser consideradas dentro da característica de função social da propriedade, enquanto nós não tivermos isso claramente regulamentado e ou demarcado nos municípios, como nós podemos avançar na questão da luta da moradia? Eu acho que essa é uma questão central, na minha modesta maneira de ver, para nós podermos enfrentar o grande déficit habitacional que existe hoje em todo o Brasil, esse oceano, como o Pedro qualificou. Né? E, enfim, especialmente nesse contexto que, como a Isabela disse, que é um contexto muito adverso para o movimento social, não é mesmo, que é o governo do senhor Jair Bolsonaro. Então, me parece que a questão da função social da propriedade ela é básica para a gente poder efetivamente agir na questão do déficit habitacional. Obrigado. Obrigada, Glauco. Eu vou convidar a Helena para começar a responder. Pode ser, Helena? Sim, pode. Começar pela Fernanda, né, que perguntou sobre a relação entre o movimento de luta pela moradia e a política de habitação social. Eu posso falar, assim, o foco no centro, tá? E aí eu junto com a resposta à Isabela também, da minha experiência lá na ocupação Regente Feijó. Em 2003, eu conheci uma moradora dessa ocupação, eles estavam lá desde o ano 2000, 9 famílias, e era o prédio do governo do estado do Rio de Janeiro, que as famílias estavam morando há 3 anos, tinham sido expulsas de outra ocupação,
E, através dessa moradora, eu chamei um grupo de amigos, de colegas e pessoas, e acatando as pessoas, era tudo voluntário, Isabela, inclusive, foi recrutada, todo mundo eu recrutava para ajudar nesse projeto. E a pessoa, assim, principal, minha companheira principal nesse trabalho, foi a Laís Coelho, que nós duas juntas, usando a nossa experiência de muitos anos naquela época, assim, Laís, como eu, foi estagiária do BNH e fomos colegas de faculdade, trabalhamos juntos, e foi extremamente difícil. Foram 10 anos de trabalho, 2003 a 2013. A experiência que a gente tinha, nós duas somadas, dava 60 anos de experiência como política pública nessa questão. Não havia condição de viabilizar aquilo. Durante 4 anos, 2003, 5 anos, até 2007, 4 anos, tentamos argumentar, conseguir que o Estado fizesse a concessão de uso. Não conseguimos. Por um curtíssimo período, 2 anos, 2007, por aí, 2008, a Secretaria de Habitação do Governo do Estado do Rio de Janeiro teve um secretário, Noel de Carvalho, que tinha um assessor, um advogado jovem, entusiasta também, o Thiago Fontes, meu amigo até hoje. E aí conseguimos que a Secretaria de Habitação fizesse a concessão de direito real de uso para as famílias. Com isso, viabilizou a possibilidade da apresentação de uma emenda parlamentar do senador Saturnino Braga pedindo sobre recursos para a execução das obras. E depois o governo do Estado acabou complementando esses recursos, que não eram suficientes, desde o início sabia. Então, foram 10 anos de luta para a gente, com tanta experiência, conseguir viabilizar isso. Foi muito difícil. Hoje, quando eu olho para trás, eu fico vendo como é que eu fiz, por que eu consegui. E esse projeto, como a Isabela bem falou, tinha a ver com o meu trabalho na Caixa, mas não era um trabalho da Caixa, era um trabalho voluntário que eu não ganhava nada, então, por isso, não era... eu não feria a ética de estar fazendo esse trabalho, nunca recebi nada, ao contrário, eu e Laís botamos dinheiro para tirar cópia de plantas, para providenciar dos documentos e tudo mais. Minha intenção, na verdade, quando eu comecei esse projeto, foi um projeto assim, de teimosia, tá? Porque em 2003 a Raquel Ronick me chamou para trabalhar com ela no Ministério das Cidades e a Caixa não quis me ceder. Isso foi uma das maiores frustrações profissionais da minha vida. Eu estava muito triste, amargurada, quando eu conheci essa pessoa, eu disse, vou fazer isso. E aí conseguimos fazer, as famílias estão lá até hoje. E a intenção também era assim, mostrar até dentro da Caixa, para meus chefes, como era difícil viabilizar a habitação nos centros, como não havia financiamentos adequados para isso. A gente tinha uma série de sonhos que não conseguiu realizar, por exemplo, essa questão da propriedade coletiva, era uma forma muito importante de manter as famílias morando no centro, né? Os financiamentos da Caixa, só todos são individualizados, não pode ter o financiamento para as 9 famílias conjunto que formaram a Associação Moradia Digna nas áreas centrais, ou uma cooperativa que se forma, não tem isso. Então, isso daí acaba causando um outro tipo de problema, porque mesmo quando viabiliza a moradia, a permanência das famílias, e quando elas... na verdade, são as proprietárias, elas podem vender e não se pode nem criticar famílias de baixa renda e acaba ocorrendo um processo de gentrificação. No caso da Regente Queijó, como foi uma cessão de uso, eles automaticamente estão proibidos de vender. A cessão de uso é por 99 anos, renovável, e se morre um chefe de família, os herdeiros têm direito a permanecer ali morando, né? Eu entrei no BNH como estagiária e sempre trabalhei com habitação social, então isso me moveu. E como eu falei, São Luís me inspira na questão do patrimônio, eu juntei essas duas coisas, tá?
embora eu defenda a importância da diversidade socioeconômica nos centros, para não, como eu já frisei aqui, né? É para eu responder todas as três? É, né? Fique à vontade, Helena. Você escolhe o que você quiser. Juntar do jeito que você quiser. Tá. Em relação ao que o Glauco comentou sobre as áreas, a marcação das áreas que não estão cumprindo a função social da propriedade, eu lembro assim, o Estatuto da Cidade contém todos os instrumentos que é uma lei de uma moderna demais, avançada, copiada e tudo, ainda assim na hora de regulamentar não acontece. Então, é lamentável demais isso, porque todos esses imóveis, São Luís, o Centro Histórico de São Luís, apesar de todo o esforço do governo atual no sentido de reabilitar, lançar programa, é impressionante a quantidade de casarões valiosos, sabe? Coisas belíssimas se degradando, arruinadas, tem um assim num local muito importante que pertence à família mais poderosa do Maranhão, que era mais poderosa também, não. Então, o imóvel está lá, o IFAM escorou as fachadas, porque ele estava caindo ao lado de uma das escadarias bonitas de São Luís, e está lá. Está lá, e aí, os instrumentos? Por que que não usa o IPTU progressivo, por que que não usa todos aqueles instrumentos que existem que sufoca o proprietário a ponto de dizer, tá bom, eu entrego, eu vendo, eu faço qualquer coisa para não continuar tendo que pagar tudo isso que estão me cobrando, né? Então, a situação é essa. No caso do Novas Alternativas, na verdade, dentro da Caixa, Isabela, eu resgatei o programa que o BNH ia lançar quando foi extinto em 1986, e a partir dali eu comecei a tentar viabilizar isso. Eu sou movida por esse ideal de reabilitar centros, sabe? Eu sou tem relação com afeto, como eu falei, e tem relação com uma coisa mesmo de ideal, de tentar fazer acontecer, de ver o desperdício que é. Eu gostei muito quando, ano passado, eu fui convidada para dar aula num curso de pós lá em São Luís, que o tema que me deram foi Nova Agenda Urbana, né? E quando eu comecei a ver como tem vários capítulos que dizem o absurdo que é a expansão continuada das cidades, né? O Pedro comentou sobre a questão, sobre isso daí, que o próprio plano diretor do Rio recomenda que não se deve, ou determina que não se deve ampliar a mancha urbana da cidade, e nada disso é levado em conta. Infelizmente, o Minha Casa Minha Vida, que foi um programa assim, excelente, que produziu uma quantidade de milhões de habitações, sabe, proporcionalmente, muito mais do que o BNH, em termos proporcionais, não priorizou isso de jeito nenhum. O governo do PT, infelizmente, com toda a admiração que eu tenho pelo Lula, por tudo, não conseguiram viabilizar essa questão dos imóveis vagos no centro. Né? Então, eu não sei se eu respondi, eu meio perdida. Ah, tem uma coisa, falando em cooperativa, a Raquel comentou sobre as cooperativas, quando eu estive no Uruguai, fazendo minha pesquisa, eu estive com o pessoal da FUCVA, o Raul Vagês e o Benjamin Naum. O Raul levou nesses imóveis, eu fiquei muito espantada, um dos de maior valor de patrimônio cultural lá no centro de Montevidéu, que foi feito através de mutirão, através de participação, os próprios moradores trabalhando neles, sabe? Foram capacitados para poder trabalhar naquele imóvel que era patrimônio cultural. E nos anos 70, quando eu estudei as cooperativas do Uruguai, agora, recente, no meu doutorado, eu entendi que nos anos 70, quando eu era estagiária ainda no BNH, surgiu uma possibilidade do BNH adotar cooperativas habitacionais aqui no Brasil.
mas não foi adiante. Tentaram em São Paulo, teve o caso de Vila Nova, Cachoeirinha, mas sempre teve esse problema da propriedade individual prevalecer sobre a propriedade coletiva. Não conseguiu o BNH ir adiante nessas questões de cooperativas, tinha uma carteira de cooperativas, mas não era com essas características, era uma, eu até trabalhei nessa cooperativa, na época que o BNH acabou, eu estava lá, mas era muito mais para uma renda maior e não para da forma correta que o Uruguai adota, né? Desde a lei da Vila Vivenda. Então, eu não sei se eu respondi, tentei. Obrigada, Helena. Obrigada, Helena. Raquel e... Bueno. Sigo yo, entonces, no, justo le estaba contestando también a Helena que las cooperativas que mostré de la Ciudad Vieja son las que realizó el arquitecto con el que ella estuvo en Montevideo trabajando, Raúl Vallés. Quería comentarles varias cosas de acuerdo a lo que preguntaron. Fernanda me preguntaba acerca de la participación de los estudiantes. Yo hablé del proyecto Reactor que se hizo con la Facultad de Arquitectura como un laboratorio de innovación urbana en el cual esos colectivos, digamos, de ciudadanos en realidad se relacionaron con la facultad y los proyectos específicos los realizaron estudiantes, con lo cual me parece que fue todo un proceso de aprendizaje muy interesante y de paso ya les digo que también le comenté a la gente de Reactor que iba a estar hoy acá, así que los voy a poner en contacto con ustedes, que puede ser también interesante que puedan relacionar estudiantes de esos proyectos. Buenísimo. En realidad, los estudiantes, la universidad, están siempre presentes, la universidad es un actor muy clave en la vida del Uruguay, Guay, la educación es algo como, es un eje importante en nuestro país, ya saben, un país laico donde en realidad la institución con más prestigio es la academia, la universidad, por supuesto, por lo cual todos los ámbitos del Estado tienen un relacionamiento fuerte con la universidad y a través de sus facultades, pero también de las comisiones de extensión, o sea, de todos los trabajos que se realizan, digamos, como ya sea como investigaciones, prácticas, o para devolverle algo al medio, finalmente, están relacionados con las prácticas prioritarias a nivel del Estado, en la mayoría de los casos, porque cobran más sentido cuando todo genera sinergias y cuando se genera conocimiento desde el campo de la universidad para después tomar decisiones, por lo cual el trabajo en la Facultad de Arquitectura, en los talleres, muchas veces es muy importante para la gestión, por lo cual los estudiantes se relacionan con los ámbitos como el ministerio, la intendencia, desde esa perspectiva de la enseñanza-aprendizaje, eso más allá de un sistema de pasantías que está instaurado particularmente en la Intendencia de Montevideo hace muchísimos años y donde siempre, por ejemplo, en la Comisión de Patrimonio de la Ciudad Vieja hay anualmente un estudiante que de apoyo al menos, ¿no? Y así en casi todas las áreas, ¿no? Pero por otro lado, por eso nos importa también los temas como de esa extensión que podríamos llamar en algunos casos también una especie de voluntariado, por decirlo de algún modo. Hay distintas maneras de establecer ese vínculo, pero sí hay una participación muy activa de estudiantes en todos los ámbitos. Quería también comentar, ya que hablaron Fernanda y también Helena de FUCBAM, la Federación Uruguaya de Cooperativas por Ayuda Mutua o Mutirón. Es una institución muy fuerte y como decía Fer, cumplió un rol muy importante en la dictadura.
¿no? Así como el año 68 fue un año emblemático a nivel del mundo, nosotros no tuvimos el mayo del 68, pero en el 68 tuvimos una ley de vivienda que generó la posibilidad de las cooperativas de vivienda por ayuda mutua y por ahorro previo. Y podría decir que Uruguay es una sociedad muy organizada, entonces hay sindicatos de todas las cosas, federaciones. De hecho, para que se hagan una idea, ahora se generó en el contexto del COVID una coordinadora de las ollas populares, o sea, rápidamente la gente se organiza. Y así se organizó la gente para poder, de alguna manera, defender sus derechos a partir de lo que le generó la ley de vivienda del 68 en torno a las cooperativas. Rápidamente, apenas sucede eso, justamente viene la dictadura, y la FUCBAM fue uno de esos movimientos que en ese contexto, junto con el PIT-CNT, que es la central obrera única del país, y la FEU, la Federación de Estudiantes, que no eran político-partidarios, pero permitían ámbitos de militancia política, finalmente, porque estamos hablando de política, más allá de que justamente no sea partidaria. Y así, en realidad, yo empecé mi militancia recogiendo un papel en la calle que llamaba a apoyar a la Federación de las Cooperativas de Ayuda Mutua a hacer valer sus derechos que estaban siendo cercenados durante ese periodo, y fue un movimiento muy importante que acompañó todo el proceso de salida de la dictadura, y que sigue siendo muy importante porque, como les decía, nuclea a miles y miles y miles de familias, ha sido la principal vía de acceso a la vivienda. Y además, durante los gobiernos del Frente Amplio, eso creció porque se le dio más, digamos, de lo que es el Fondo Nacional de Vivienda, se destinó un mayor monto a las cooperativas, por lo cual fueron miles de familias cada año que accedían a la vivienda a través de eso, no solamente en esa federación, sino en otras que nuclean propietarios. Pero la FUCBAM es la más fuerte y cumple un rol muy importante en el diseño de la política, porque la ley también estableció que para hacer los planes quinquenales de vivienda se requería de la participación de algunos actores clave y podían haber otros, y FUCBAM siempre participa en el proceso de diseño de los planes quinquenales en cada nuevo gobierno de forma muy activa y con cuestiones muy claras luego de tantos años de experiencia. Podría decir que es el principal movimiento vinculado a la vivienda, aunque, como les digo, existen otros que son emergentes y que hay que ponerles una atención particular, como los migrantes expulsados de los sitios de pensiones, como les decía yo, de alquileres de dormitorios, de cuartos, digamos, que sí están en las áreas centrales porque son a donde llegan a estudiar o a trabajar, pero donde hay una usura, digamos, con ellos. Y ellos sí también podría decir que son un movimiento emergente en ese sentido. Hay otros, por supuesto, y yo en realidad podría decir que llegué al patrimonio desde la periferia, no desde el centro, porque mi trabajo ha estado centrado durante la mayoría y ahora también en la gestión del riesgo de desastres, como decías hoy, Luis. Y por lo tanto, digamos que llegué al centro desde los expulsados de la ciudad, que son los inundados que ocupan los terrenos en las riberas de los cursos de agua, y cada uno de ellos que sí genera también otros movimientos, porque en realidad ese es un acto de supervivencia,
el estar en un terreno inundable y es a la vez un campo, digamos, de demanda de una situación mejor cada vez que el agua llega. El agua cuando llega es una desgracia y es una oportunidad, es las dos cosas a la vez, por lo cual no descarto tampoco esos movimientos y me parece que son generadores de política. De hecho, justamente nosotros tuvimos un plan nacional de relocalización de familias ubicadas en terrenos inundables, que inclusive posteriormente fue destacado por la Convención Marco de Naciones Unidas sobre Cambio Climático, por la incidencia que tuvo, digamos, en la adaptación al cambio climático y la pobreza urbana. Entonces, es volver a traer a esa gente a los centros de las ciudades, digamos. Por eso un poco comentaba. Por otro lado, quería mencionar algo porque hablaron un poco del contexto del COVID y precisamente con esta perspectiva, yo ahora estoy terminando en realidad un trabajo que tiene que ver con la gestión del riesgo de desastres para el patrimonio cultural en los países de la región SICA, o sea, de América Central y República Dominicana, que han sido muy afectados, porque además, si bien tienen un turismo, porque que tiene ciertos aspectos vinculados a playas o qué sé yo, la mayor fuerza está en su patrimonio cultural, en los centros de las ciudades, en Santo Domingo, en la antigua Guatemala, en cada uno de esos lugares, como en la ciudad de Panamá, que podremos tener otros capítulos acerca de cómo ha sido la recuperación de esos centros, pero el hecho de que este contexto visualizó, digamos, algunas temáticas vinculadas a qué pasa ahora que además los sitios patrimoniales han dejado de tener al turismo, han dejado de tener mantenimiento, han dejado de tener ingresos que muchas veces los sostenían, digamos. En realidad, justamente, cuando esos centros son solo turismo y quedaron vacíos ahora, también creo que es una visualización de la necesidad de que haya vivienda y gente viviendo el espacio que sea del lugar y que no sean parte de unos procesos de gentrificación, por lo cual creo que el contexto del COVID puede dar unas oportunidades también de repensar en estas temáticas y de generar nuevas aproximaciones a algunos centros que fueron recuperados de formas escenográficas y que quedaron hoy vacíos y con unos problemas, unos pasivos, digamos, para las ciudades en las cuales están ubicados, que son importantes, habiendo antes expulsado su población. Eso me parece interesante señalarlo. Y por último, para dejarle el lugar a Pedro, solamente que justamente mencionaba el tema del riesgo, Isabela, o de los temas ambientales y todo eso, yo les decía ese vínculo que tengo con el riesgo que me parece, y por eso mostré los marcos internacionales, porque creo que no se trata solamente de firmar acuerdos, sino de pensar, bueno, qué tiene que ver el cambio climático con la vivienda, qué tiene que ver la gestión de residuos, los temas ambientales específicos en cada lugar para realmente pensar también el patrimonio de otras maneras y las formas de habitar en los espacios centrales de una forma sostenible, socialmente, económicamente, culturalmente y también ambientalmente, porque todo está interrelacionado y es la calidad de vida de las personas que están viviendo en los centros finalmente. Así que creo que más o menos recorrí todos los temas. Gracias. Gracias. Obrigada, Raquel. Pedro, né? Sim, Pedro? Sim. Pedro, me desculpe ter passado a sua vez. Não, tudo bem, Luzi. Acho que a gente deve fazer um acolhimento aí a Raquel, nossa visitante. Acho que, aliás, antes de começar a resposta às perguntas, eu gostaria de mencionar que existe uma curiosidade oceânica sobre as cooperativas uruguaias aqui no Brasil, que são muito tema de várias pesquisas e são situações que foram muito bem sucedidas, pelo menos os relatos que a gente tem aqui. Começando, assim, bem objetivamente a tentar responder as perguntas que mereciam quase que novas palestras, né? A questão da Fernanda
Eu acho que é uma questão fundamental, que ela diz que mesmo durante o período da ditadura uruguaia houve, a partir da mobilização, a conquista de algumas coisas. Então, a gente demanda, a gente precisa dessas mobilizações efetivamente. Nada na cidade brasileira foi conquistado sem muita luta, entendeu? Então, acho que isso é um ponto central, né? Quer dizer, essa resistência, ela se faz de várias maneiras e ela tem que ser articulada, ela tem que ser pensada, e que nós próprios, como, vamos dizer assim, cientistas do espaço, a gente pode ajudar, mas sem ela nada vai acontecer, né? Eu mencionei na minha fala a questão, né, que a Constituição Federal botou só um artigo lá e foi uma luta imensa para colocá-lo, e depois passou 13 anos para aprovar o Estatuto da Cidade. E como eu acho que eu falei na minha fala, o Estatuto da Cidade ainda sofre muita resistência por causa de uma sacralização da ideia da propriedade privada, né? Eu até marquei aqui falas no artigo da Fernanda Furtado, que são do Agache, por exemplo, né? Quase sempre, após os trabalhos de urbanismo, o valor da parte conservada pelo proprietário assume de tal maneira que de toda a justiça, né, a cobrança de impostos, né? Isso o Agache, em 1930. O artigo da Fernanda e da Vera é interessante porque mostra que, de certa forma, o Brasil está repetindo sua própria história, né? Quer dizer, eu não sei se ficou claro, mas nessa época, quem comprou grande parte dos títulos foi o Banco do Brasil, não foi a Caixa Econômica, mas foi o Banco do Brasil. Então, mais uma vez, a gente vê assim, minha sensação é que há uma espera para ver o Estado, quer dizer, a velha tradição de socializa-se os prejuízos e privatiza-se os lucros, né? Na sociedade brasileira, isso é muito recorrente, né? Então, e a propriedade privada é quase que uma coisa. E aí você vê no artigo da Fernanda Henrique Dosdo comentando coisas exatamente para tentar captar essa valorização, que são coisas super normais, né? A Isabela, acho que ela colocou uma questão que acho que é super importante, que é relativa à pandemia, não só também, né, quer dizer, qualquer revisão nessa legislação que teoricamente é progressista, mas que ela não... o Brasil tem um formalismo legal muito grande, né? Então, é uma sensação que nossas elites falam assim, cria uma lei para esses caras que eles vão ficar contentes, entendeu? A aplicabilidade ou a operacionalidade da lei é que não rola, apesar de estar definido na lei. Eu concordo com o que foi dito, o Estatuto da Cidade é uma lei super moderna, super disponibiliza instrumentos super poderosos para exatamente você regular essa valorização que é criminosa, gente, e a gente precisa repetir isso, né? Quer dizer, a valorização da terra urbana, ela é uma coisa assim, o interesse público investe em infraestrutura e quem se beneficia com esse valor é o proprietário privado. Então, não tem nada de mais você cobrar contribuição de melhoria, IPTU progressivo. Todos esses estatutos estão lá no Estatuto da Cidade, todos esses instrumentos estão lá, mas eles não são aplicados porque há uma cultura no Brasil de sacralização da propriedade privada que não pode ser mexida. E aí, Isabela, eu acho assim o seguinte, quer dizer, de novo, a gente tem que apresentar resistência, a gente tem que denunciar isso, porque nada disso foi conquistado gratuitamente. O Glauco menciona também a questão da demarcação das áreas de especial interesse social. Eu acho, Glauco, sinceramente, que em termos do pouco que eu conheço no Rio e Niterói, eu agora estou trabalhando num convênio entre Ministério do Desenvolvimento Regional e UF, articulado pela Escola de Economia, que visa muito regularização fundiária. Ele tem uma pretensão, digamos assim, ideológica, nas entrelinhas que você percebe, muito hernando aquele
teórico peruano que defendia a ideia de choque de capitalismo e tal, mas que, se a gente for ver, mesmo o Hernando apresenta conotações que são, me parecem, progressistas para o conjunto das nossas elites, porque ele diz, né, quer dizer, que é importante trazer para a formalidade toda uma informalidade que existe nas nossas economias, e isso não é conseguido ser feito porque exatamente há uma formalidade, um formalismo legal muito grande. Então, tanto em Niterói quanto no Rio, eu vejo que as áreas de especial interesse elas estão limitadas. Você vê que uma das comunidades que foi escolhida foi a comunidade do Sabão, e ela tem a sua área de especial interesse perfeitamente limitada dentro do plano diretor de Niterói. Só que eu acho que, quer dizer, isso é pouco, né? Quer dizer, na verdade, você devia estar fazendo a gestão e acompanhamento dessas valorizações que acabam representando perversões muito grandes, né? Quer dizer, a gente pode fazer um exercício aqui de imaginação. Vocês imaginam se a despoluição da Baía de Guanabara é viabilizada, quanto vai passar a valer um apartamento no Flamengo ou em Caraí, entendeu? Então, você cobrar, né, sobre essa valorização, acho que deveria ser uma coisa naturalizada na nossa sociedade, entendeu? Eu acho que é isso que é o mais estranho. E não é. As pessoas têm uma resistência muito grande. A propriedade privada é muito sacralizada. O Glauco está colocando que ele não mencionou as AEIs, mas as zonas de especial interesse. E aí, de novo, né, eu acho que existem definições, por exemplo, mas, na verdade, quando chega na hora da gente aplicar um imposto progressivo para um antigo sobrado no centro do Rio de Janeiro, que está explorando aquela ruína como estacionamento e que é um uso completamente inadequado, tanto do ponto de vista da preservação da ruína, quanto do ponto de vista do seu uso, né, social, você vê que as prefeituras, se forem aplicar isso, são consideradas como criptocomunistas, né? São como socialistas vermelhos inveterados. Quando, na verdade, não é nada disso. Isso é um instrumento naturalizado na cidade de Londres ou Nova York. É claro, quer dizer, todas esses parâmetros foram muito sacrificados a partir dessa era que começa lá em Reagan e Thatcher, do estabelecimento do neoliberalismo e aí em todo o mundo. O livro da Raquel Rolnick mostra isso muito claramente, que o decréscimo, o esvaziamento de políticas, mesmo em Londres e em outras partes, que regulavam esse valor da terra e procuravam regular e procuravam principalmente taxar esse lucro imobiliário, né? Por conta dessa questão, eu até tenho um economista que eu me defrontei com ele, que é um economista do século XIX, um sujeito absolutamente liberal, que é o Henry George, americano, que se correspondia com o Marx, mas era absolutamente liberal, e ele defende uma ideia que é muito interessante. Ele diz, olha só, a terra que está no planeta, na face do planeta, ela tem que ser considerada pública, porque, na verdade, ela aprisiona recursos do verdadeiro sistema capitalista. Então, é interessante a gente ver que mesmo economistas liberais, lá no século XIX, defenderam a ideia de que o lucro imobiliário é um lucro perverso, porque ele é um lucro que concentra renda e não distribui renda, claramente, porque é o dinheiro de todos nós que é investido e a valorização é privada. Então, acho que é isso que é o cerne da questão cultural na cidade brasileira, né, que eu acho super importante que seja combatido. Obrigado. Obrigada, Pedro. Então, eu gostaria de passar a palavra. Raquel, quer falar agora? Ou não, depois lo cuelo com as perguntas.
Sim, então, Rodrigo Delfino, você Oi. Está presente? Estou aqui. Queria primeiro parabenizar o evento, o debate está muito rico, infelizmente eu não consegui pegar desde o começo. Só me apresentando rapidinho, sou aluno de graduação da FAO e eu estou no meu TFG trabalhando em sistema de habitação no centro. E para isso eu estou investigando o papel do Estado tanto nas intervenções urbanas quanto no planejamento, para entender essas origens desse esvaziamento habitacional no centro. E lendo, até li esse artigo que o Pedro comenta da Vera Rezende e da Fernanda sobre a presidente Vargas, que é o meu objeto, e eu sempre esbarro numa coisa que eu não consigo superar ou entender completamente, é por que que o uso residencial ele parece ser tão marginal no planejamento e também nas intervenções, assim. Porque quando você vê os projetos, né, da Esplanada de Santo Antônio e até da Presidente Vargas, tinha uma zona que era para habitação. Pode não ser habitação de interesse social, mas habitação, e essas áreas nunca se concretizam de verdade. E também se vocês pudessem comentar um pouco sobre o próprio decreto 322 do Rio, né, de zoneamento, que proíbe a construção nos anos 70, até os anos 90, proibia a construção de novas unidades residenciais no centro do Rio. Obrigado. Obrigada, Rodrigo. Vamos agrupar, então. Vou passar a palavra para o Marcelo Bragato. Olá, gente. Boa noite. Boa noite. Estão me ouvindo? Estamos te ouvindo. Ok. Primeiramente, eu queria usar esse tempo rapidamente só para dar um alô para os meus professores de 17 anos atrás, o Ciro Lira, Marlice, Glauco Bernstein. Eu sou egresso da UF, eu era mais conhecido aí na faculdade como Cabreira, e eu estou morando já 17 anos aqui no Espírito Santo, né? Eu moro há 17 anos aqui, eu ainda estou no trabalho, como vocês podem ver, eu sou da Caixa Econômica. Conheço a Helena Galiza por um trabalho que fizemos juntos lá em São Paulo. E assim, queria fazer um breve comentário, focado em assessoria técnica. Eu acho que todos os palestrantes foram muito precisos, muito indefectíveis. A questão patrimonial, ela realmente é uma questão muito, muito grave, muito séria, muito enraizada no Brasil. A questão do espraiamento também foi impulsionada por muitos programas, inclusive o Minha Casa Minha Vida, esse espraiamento urbano, que não só encarece com a infraestrutura, mas também com serviços, né? A própria prefeitura tem que dotar linha de ônibus, serviços de coleta de lixo em áreas que não haviam antes. Então, assim, o recurso público ele não é 100% mensurável, que ele só foca no programa habitacional. E esses serviços anexos, eles acabam não sendo contabilizados. Por outro lado, a gente tem a questão da autoconstrução, muito presente no Brasil, por ausência assim, de acesso, né, à população de baixa renda, a profissionais qualificados, né, para construir a sua própria casa. Isso vem desde que a gente estuda a questão do achatamento dos salários, né? Isso o Bolaf já falava, o Pereira já falava, Chico de Oliveira também. Esse achatamento, a saída do componente valor habitacional do salário impulsionou muito a autoconstrução brasileira, né? Aliado ao êxodo rural, né? E o que eu vejo, assim, o que eu queria focar era com relação à organização social. Eu estou trabalhando, agora estou fazendo mestrado, eu iniciei na UF, tive que sair para vir aqui para Vitória, pela Caixa Econômica, e agora estou fazendo mestrado aqui na UFES, na Federal do Espírito Santo. Mas eu vejo assim, um problema da organização social ainda muito ausente, assim, organização social coletiva mesmo, né? Assim, tirando São Paulo, que tem um histórico muito grande, Vitória, aqui no Espírito Santo, a gente tem muito déficit assim, de organização social. Assim, como que vocês encaram a assessoria técnica, não só da arquitetura, mas jurídica, eu acho que também é muito importante,
psicológica, assim, para que a gente alcance uma melhoria de organização social dos grupos que são excluídos do sistema habitacional, para que a própria autoconstrução deles possa se voltar para uma demanda central. Não, não, eu quero esse terreno vazio, eu vou lutar por esse terreno vazio. Acho que a gente não consegue ver uma organização social forte o suficiente, organizada o suficiente no Brasil, para que o pleito seja não na periferia, e sim numa área central. Obrigada, Marcelo. Então, eu mesma vou colocar uma questão. Eu gostaria de perguntar aos colegas que a gente tem assistido no momento nas políticas nacionais levam a uma grande concentração da renda nas mãos de pouquíssimas pessoas, né? Então, quando foi votado há bem pouco tempo um pacote de despesas de socorro para as pessoas em vulnerabilidade devido à pandemia, mais de 1,2 trilhão foram destinados aos bancos. E eu não vejo acontecer um movimento político contrário a isso na mesma proporção. Porque eu fico imaginando que 1,2 trilhão deveriam impactar as pessoas, deveriam ser um escândalo. Eu não vi ninguém ir à rua. Eu só vi a Maria Lúcia Fattorelli tentando evitar com que isso passasse, fez contato com todos os deputados e, mesmo assim, até alguns deputados de partidos progressistas votaram a favor disso. Então, eu estou falando desse fato porque, na minha concepção, os problemas de habitação, ao ouvir vocês, eu vejo que eles seriam muito bem equacionados, porque vocês têm instrumentos, vocês têm propostas coerentes, bem fundamentadas, e que poderiam ser implementadas caso houvesse uma decisão política. E essa decisão política, ela poderia advir da pressão popular. E eu não tenho visto nenhuma camada social agir contrariamente a esses interesses financeiros gigantescos que atendem a pouquíssimas pessoas. Esse dinheiro que foi dado para os bancos repassarem para os empresários que necessitassem, encalhou, ele não foi repassado. Os bancos estão recebendo juros por um dinheiro que foi cedido pelo governo. E a população aceita isso calada. Então, eu fico muito indignada, porque eu vejo que existem propostas na área da habitação muito boas. Essa que nós ouvimos vários detalhamentos hoje são perfeitas, mas, no entanto, o embasamento que deveria ser financeiro, eu não vejo acontecer. Por exemplo, o INSS, ele tem um estoque de prédios que foram passados a ele como forma de pagamento de dívidas de empresas que foram à falência, né? Então, saldaram as suas dívidas. E esse estoque que ficou ocioso décadas, né, no centro da cidade, cada um desses edifícios não contaria para uma família, mas talvez para 50, 100 famílias. Às vezes são indústrias de grande porte. E, no entanto, a gente não vê, a gente prefere não, a gente assiste esse estoque de edifícios ficar caduco, caindo aos pedaços, do que redistribuir essa renda pela população mais carente. Então, é quase que um desabafo isso que eu falei, mas se vocês tiverem algum comentário a respeito, eu agradeço. Eu não sei se eu completamos 3 pessoas agora? Eu perdi a conta aqui. Se alguém puder me ajudar. Não é melhor questões? Hein, Luíse? Fala, Ricardo. Não é melhor colocar as 2 últimas questões que aí os convidados
fazem em sua fala. Uma boa sugestão, eu acato. Isso, Ricardo. E aí, depois, se vocês concordarem, a gente podia encerrar as inscrições, né? Devolver para os palestrantes. Exato. Então, vamos fazer assim. Nesse momento, então, eu passo a palavra para o Caio, depois do Caio, Isabela. E se não houver nenhum inscrito, agora, nessa fala, nós encerramos com a fala dos nossos convidados. Pois não, Caio. Bom, boa noite. Eu estava fazendo uma conta aqui. Eu tenho, assim, 30 anos de experiência, vamos dizer, de trabalho nesse setor habitacional, né? Principalmente numa cidade de porte médio, que é a cidade de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, que tem uma realidade um pouco diferente, uma vez que, quando foi criado o estado de Mato Grosso do Sul, a cidade de Campo Grande crescia 7,9% ao ano durante 10 anos, depois passou a crescer 5,6%, depois 3,6%, e então a demanda por construção habitacional era muito grande. E acompanhei alguns programas do BNH e da Caixa. A minha mulher mesmo saiu daqui, talvez seja colega da Helena Galizo, é Maricelma Zapata. Saiu daqui daqui para ir para Campo Grande, depois ela me trouxe para Niterói e me trouxe para o Rio de Janeiro de volta. E nesse período eu vejo uma fase em que o BNH percebe que tem 8% de todos os salários do Brasil e que pode produzir mais do que habitação, inclusive saneamento e desenvolvimento urbano. E nessa fase a gente vê que o crescimento das periferias aumenta em muito, porque há interesse em levar a infraestrutura no ponto mais longe da cidade, né? Depois tem uma outra fase, quer dizer, o BNH chega a fazer uma política de terras, né? Cria uma divisão de terras para essa ocupação da cidade se tornar um pouco mais racional. Isso é suspenso até com a própria democratização do país e a eleição de 1982. A partir de 83, os prefeitos passam a ter um poder de decisão maior do que tinham durante o período de ditadura, né? E aí há políticas mais de aproximação entre... Eu estou falando de uma cidade, eu não sei se o Rio de Janeiro funcionou assim. Entre aquela periferia que foi levada com fim que cura e o centro urbano, os conjuntos habitacionais passaram a ocupar áreas intermediárias. Com a redemocratização de 85, a eleição do Sarney, e uma imensa recessão no Brasil, que pode ser compreendida pelo livro do Celso Furtado, Não a Recessão e o Subdesenvolvimento, fica mais claro o papel keynesiano, né, da economia keynesiana de construção como gerador de emprego e renda, né? Então, há um crescimento, o promorar, né, um subsídio maior para atingir populações mais pobres. Esse combate à recessão é interrompido no período do Fernando Henrique Cardoso, mas é retomado no governo Lula o programa Minha Casa Minha Vida, precedido do programa PAC, né, que é o Programa de Aceleração do Crescimento. Quer dizer, construção de habitação tem a ver com crescimento econômico, com geração de emprego. Claro, atender ali havia uma meta social de 10 milhões de casas, chegam a colocar 4 milhões de casas em construção, entregar 2 milhões e meio de casas nesse período. Há o problema social, foi enfrentado, mas há, no fundo, uma questão de construção civil como grande gerador de emprego. Bom, esse PAC vai gerar o Minha Casa Minha Vida, né? E a gente percebe que, é claro, quando o Minha Casa Minha Vida, a prefeitura entrava com o terreno, o Estado entrava com a infraestrutura, o Tesouro Nacional entrava com inicialmente 17 mil reais, depois 29 mil reais e cada vez mais. Com esse objetivo fundamental de geração de emprego e renda. Com relação à ocupação do centro, eu acho que o programa mais bem sucedido desse período todo foi o programa de arrendamento residencial. Pelo menos na cidade que eu mais acompanhei, eu vejo que o programa de arrendamento, ele tinha, por ser um aluguel,
ele conseguia trabalhar com imóveis mais próximos do centro. E havia um outro fato interessante, que com a valorização do imóvel, o morador, com 5 anos de pagamento de prestação da casa do aluguel, ele era convidado a quitar o imóvel por um outro financiamento num preço muito mais baixo do que o mercado, oferecia. Então, eu queria perguntar, eu acho que quem tem mais esse conhecimento é a própria Helena, o que acha de uma retomada de um programa com essa finalidade de ocupação do centro? Voltar a pensar em arrendamento, em aluguel, com a possibilidade de quitação e propriedade da família sobre o imóvel. É isso. Muito obrigada, Caio. Isabela, então você vai fechar aqui as nossas questões. Olha, eu não vou fazer a pergunta que eu queria fazer para a Raquel, pelo tardar do tempo, mas eu não vou aguentar não falar nada. Né? Eu acho que a fala da Raquel me despertou uma questão que eu acho que não precisam responder, mas uma questão para colocar para todos aqui, né? Que aí eu coloquei, quando a Helena fala sobre a questão do esvaziamento do centro, dos imóveis comerciais, né? Por causa desse novo contexto de pandemia, e eu vi na fala da Raquel, né? O contrário do que era a minha preocupação, né? De um centro abandonado e talvez uma oportunidade na crise, né? Talvez uma oportunidade desse centro ter mais áreas disponíveis para residência. Então, a fala da Helena e da Raquel me fizeram pensar. E aí eu quero só deixar também uma questão também, que é o que o Pedro vem citando aí do trabalho da Fernanda e da Vera, né? E tem a questão do morar no centro e o que fazer uma amarração um pouco, né? E com o que o Glauco falou e tudo, ou seja, política habitacional também pressupõe política de terras, né? Eu acho que isso também é fundamental. E eu não vou falar mais nada, porque eu quero ouvir a Raquel falando das casas coletivas suecas. Acabei. Então, eu vou passar a palavra para... não é Pedro, não é Raquel, Helena. Helena é a primeira. Vamos lá, Helena. Bem, o Rodrigo comentou sobre a questão da proibição de habitação no centro do Rio, né, que foi uma lei que vigorou durante quase 20 anos, dos anos 70 até os anos 90. Isso foi uma das piores coisas que aconteceu, né, para o esvaziamento do centro, né, porque realmente é uma coisa totalmente louca, uma visão que hoje em dia se vê o quão absurda era, né. Isso daí só mudou, essa lei só foi revogada nos anos 90 e deu oportunidade à criação do programa Novas Alternativas, né? Que, no caso, englobava vários aspectos, mas o que ficou mais forte no Novas Alternativas, desculpa, foi exatamente a recuperação de casarões arruinados. A prefeitura fazia a desapropriação, obtinha a emissão de posse do imóvel. Com esse documento da emissão de posse, ela conseguia obter o financiamento da Caixa para fazer a reforma do imóvel. Mas aí essa era a época do PAR. O que que acontece? A Caixa, o Programa de Arrendamento Residencial do PAR, lançado no final dos anos 90, que era um programa de arrendamento, como o nome diz, tipo leasing habitacional, 15 anos a pessoa pagava e só se tornava proprietária depois. Esse era o programa que, assim, dentre todos que existiam na Caixa, se tentava atender às questões específicas do centro, porque todos os financiamentos que existiam na Caixa eram destinados para construções novas, em terrenos vazios, conjuntos habitacionais. Esses casos do centro não se enquadravam nunca em nenhum desses programas. O PAR, a gente fez de tudo para tentar aceitar, enquadrar o Novas Alternativas. Mas havia vários obstáculos, viu, Caio? Um beijo para a Maricela.
que é o seguinte, o financiamento do PAR, o valor da unidade a ser financiada, tinha um limite muito pequeno na hora que ia ser utilizado nos centros. Ah, o valor da unidade habitacional que a Caixa permitia financiar era muito pequeno, não tinha nenhum tipo de subsídio. No meu entendimento, o programa que mais poderia ter servido para os centros era o Minha Casa Minha Vida, porque tinha subsídio, era financiamento mais subsídio. Tá? Então, conseguiria se financiar. Né? Mas esse voltando para a pergunta da revogação lá da criação de novas alternativas, né? Quando eu vi, foi uma coisa assim, para vocês verem a dificuldade que era isso, eu trabalhava na equipe de um vice-presidente de desenvolvimento urbano da Caixa, o Azé Cortines. E a Zé era um entusiasta desse programa. Houve um momento que teve um presidente da Caixa, Emílio Carrazai, que era entusiasta desse programa. Ninguém conseguia viabilizar a habitação no centro. Com a criação do Ministério das Cidades, como eu comentei, a Raquel Ronick tentou de tudo viabilizar, não conseguiu. Não liberava o Conselho Curador do Fundo de Garantia. Enfim, havia um verdadeiro complô, vamos falar assim, dentro, contra a habitação no centro. Muito tempo depois, é que eu fui perceber que, na verdade, esse dinheiro do Fundo de Garantia estava sendo guardado não para habitação no centro, para beneficiar famílias de baixa renda, quando fosse terreno público, não era para isso. Era para modelar a coisa lá da operação do Porto Maravilha. O Porto Maravilha foi considerado um projeto piloto, virou uma lei que seria um programa dentro da Caixa que seria reproduzido, e que foi reproduzida em algumas coisas. Eu me lembro que quando, depois da experiência da cooperação francesa, a gente tinha um material muito rico. Eu fiz o primeiro relatório técnico desse trabalho em várias cidades, e foi levado para ser apresentado para a CEBIC, que é um órgão que congrega todas as grandes construtoras do Brasil. A diretora da CEBIC, que era a pensadora da CEBIC, ela fez o fim. E virou depois secretária nacional de habitação, esqueci o nome dela, uma figura aí famosa que no governo Temer foi secretária nacional de habitação no lugar da Inês Magalhães. Então, não interessava, a pressão dos grandes agentes imobiliários, dessas grandes construtoras, é muito maior do que os interesses. Dentro da Caixa, vivia com uma bandeira na mão em relação a esse assunto. E novas alternativas, assim, teve um problema que a Caixa não tinha o financiamento adequado, mas teve também um problema da Prefeitura do Rio, que nunca valorizou esse programa como deveria. A Prefeitura do Rio tinha que ter entrado com mais dinheiro, com subsídio, com o que fosse, para poder viabilizar mais para novas alternativas, tá? Com relação à questão que o Marcelo comentou, Marcelo, um prazer ver você, rever. É o seguinte, essa assessoria técnica, quando a gente trabalhou na Ocupação Regente Feijó, nós juntamos não só arquitetos, como advogados, como psicólogos, sabe? Porque o que a gente presenciava ali? Muito alcoolismo, muito transtorno mental, muitas dificuldades das pessoas que ali viviam, sabe? Então, nós trabalhávamos com ela, reuníamos, era uma coisa bem exaustiva, entendeu? E dificílimo isso daí, o apoio aos movimentos sociais. Eu acho que existe uma luta, sim, de movimentos sociais pela habitação no centro. Lá em São Luís, isso é muito claro, a Associação de Moradores do Centro Histórico tem uma luta atualmente, principalmente depois de 2018, a gente realizou lá em São Luís, organizou um seminário a pedido do governador, que foi Nabil Bonduc, foi Carlos Weiner, foi Leonardo Castriota e a Maria Lúcia Pontes, da Defensoria aqui, e houve uma mobilização, existe atualmente, eles estão fazendo pressão e estão conseguindo coisas lá em São Luís. Devagar, porque é bem recente isso tudo, né?
Luíse, você falou alguma coisa dos bancos, eu não sei o que eu vou falar se tem a ver, mas assim, existia o BNH, que era um banco de segunda linha e que tinha, por mais que se critique o BNH, a gente hoje reconhece a falta que ele fez, porque era um banco que tinha uma força muito maior. E o BNH estava sendo reformulado quando foi extinto em 86. Existia não só esse programa de reabilitação de centros, que fez o projeto piloto em Olinda para poder criar um programa que ainda não existia, né? Só ficou em minuta e o BNH acabou. Existia programa de urbanização de lotes urbanizados. Marlis também foi do BNH, Laizinha também, está cheio de gente aí que foi do BNH, né? Então, tinha uma série de coisas novas para serem lançadas e o BNH acabou de repente, por razões diversas e influências da família poderosa do Maranhão, né? E uma caixa herdou o BNH e se tornou uma coisa meio esquizofrênica, porque, ao mesmo tempo, é um banco que comercial, que tem que dar lucro, segundo o Conselho Monetário Nacional, e, ao mesmo tempo, trabalha com habitação social. São posturas contraditórias, esquizofrênicas, que não funcionam, não encaixa, não dá certo, né? No caso do INSS, imóveis do INSS, eles não podem ser doados, embora o INSS seja do governo, existe uma regra jurídica, por conta desses problemas todos, que tem que ser vendido. O Manuel Congo era um imóvel, a ocupação Manuel Congo era um imóvel que era do INSS e foi vendido, caro, não é barato. Então, quando a gente vê o estoque, que são imóveis da União, que os 14 imóveis lá da zona portuária, bate uma desolação de ver, puxa, esses daí são da União, por que não utilizar em habitação social? Pelo menos uma parte, pelo menos a metade, pelo menos três, um que seja. Não tem, porque o custo do terreno seria zero. Então, entraria o custo da obra, né? A adaptação do imóvel, as taxas de administração, né? O valor da unidade baixaria, né? Então, acho que eu falei de tudo que eu tinha para falar. Isso. Eu quero agradecer mais uma vez a Luísa e a Fernanda. Já é a despedida, né? A Luísa e a Fernanda pelo convite. Adorei esse debate, realmente muito rico e necessário. Insisti na sugestão de vocês chamarem as figuras importantes para rediscutir o Porto Maravilha. Está na hora. Sabe, chama a gente do Morro da Providência, o Roberto e outros mais, né, para falar que foram, o que houve lá foi remoção, nunca habitação, o absurdo que era essa história do Morro da Providência. Chamar o pessoal do Quilombo Pedra do Sal e colocar esse em debate com essas figuras que se candidatam aí a prefeito, né? E, mais uma vez, parabéns para vocês, porque essa escola em transe é o máximo, viu? Muito legal. Eu assisti alguns debates e, olha, parabéns a vocês. Encheram nosso isolamento de, sei lá, de vivacidade, de se sentir vivo. Obrigada. Boas energias, né? Muito obrigada a você também, Helena. Obrigada a todos, hein? Muito obrigada a vocês todos. Muito obrigada, Helena. Então, eu vou agora, mais uma vez, eu vou inverter a ordem, eu vou chamar o Pedro agora. Tá, pode ser, Pedro? Pode sim. Eu acho, quer dizer, que o debate, para mim, pelo menos, foi muito, muito bom, né? Acho que foi muito rico, né? Coloca umas questões que são centrais hoje em dia, né? Vamos tentar aqui responder as perguntas, que são perguntas que, de novo, né, dariam uma nova série de palestras, são perguntas bastante de fundo mesmo, né? O Rodrigo menciona o decreto 322, né, e a sua barreira com relação ao uso residencial no centro, é um absurdo, né? Mas você vê que assim, o arcabouço da ordenação jurídica do Estado brasileiro
É uma ordenação que ela é para isso mesmo, né? Quer dizer, para evitar o acesso das pessoas daquilo que eu estou chamando assim, de colocar de fora do projeto uma massa imensa de pessoas que faz parte de grande parte da população brasileira. E em diferentes momentos ele vai ter uma forma diferente, mas ele vai assumir sempre essa posição exclusiva, né? Exclusivista, que eu acho que é uma característica do desenvolvimento brasileiro. O Marcelo, né, quer dizer, retoca a questão da questão patrimonial, que eu acho que é central, e menciona a questão jurídica, de assessoria jurídica e tal. Eu acho que existe uma presença, e talvez o maior explicador nosso, da nossa condição, seja o dramaturgo Nelson Rodrigues, né? Que ele diz assim, o brasileiro tem uma baixa autoestima e tem um complexo de vira-lata imenso, né? Existem experiências repetidas, muito constantes, que são simplesmente esquecidas, e a gente, quando vai começar a fazer alguma coisa, a gente vai se mirar num país europeu ou americano, quer dizer, esquece-se essas experiências que são relatadas num artigo da Fernanda Furtado, enfim, estão relatadas em uma série de coisas e parece que a gente não aprende com elas, né? Isso que me dá uma certa ansiedade. Então, existe uma lógica meio da subalternidade como formadora do Brasil, como algo assim, muito, muito arraigado em todos nós. A Luísa, quer dizer, para mim, ela toca na questão, né? Quer dizer, a Maria Lúcia Fattorelli vem aí há anos falando, né? Quer dizer, olha, vamos fazer uma auditoria na dívida do serviço social brasileiro, né? Porque isso é um maior absurdo, a gente está subsidiando banco o tempo todo, repassando uma quantidade de dinheiro imensa para banqueiros que são poderosíssimos, né? E aí, Luiz, eu acho assim o seguinte, a gente vive tempos, né, e aí não é só no Brasil, mas acho que no mundo todo, de uma certa hegemonia do capital financeiro, não tenho a menor dúvida. Você vê que isso não aconteceu só no Brasil. Em 2008, quando a bolha imobiliária explode nos Estados Unidos e na Espanha, o Estado americano transfere uma quantidade de grana impressionante para os grandes bancos e, na Espanha, para o Santander, porque todos eles falam assim, não, eles são muito grandes para quebrar. E se ele quebrar, a gente quebra junto. E estatizaram os bancos americanos, estatizaram o Santander, vamos falar sério. Foi isso que foi feito. E depois, que eu me lembro, assim, que eu acompanhei mais de perto, porque eu tenho primos na Espanha e tal, o Santander, depois desse dinheiro que era do contribuinte espanhol, deu uma banana para a Espanha e foi investir na China, porque era um lugar de economia emergente. Então, pera lá, né? Quer dizer, é um cinismo que a gente está vivendo que é assim, muito grande e só vai ser resolvido com uma certa rebelião mesmo, né? Enfim, acho que o Caio, quer dizer, toca numa questão que eu acho que é muito importante, né, que é aquilo que era uma forma de regulação do sistema, né, e que tornava o sistema talvez mais humano, que era o keynesianismo e o fordismo, né, que hoje em dia várias pessoas falam que isso foi abandonado pelo neoliberalismo e lançou a gente num sistema que é um sistema quase similar a forma de desenvolvimento do sistema no século XIX, entendeu? Que era aquilo que é chamado da acumulação primitiva, quase, quer dizer, uma ferocidade, uma violência nessa acumulação, quer dizer, cada dia a gente participa de pessoas mais ricas, mais endinheiradas, que simplesmente são incapazes de ser captadas por qualquer sistema de taxação, porque circulam entre paraísos fiscais pelo mundo todo e estão cada vez mais ricos, né? Então, é impressionante, né? Quer dizer, é impressionante essa como o retrocesso que nós estamos vivendo é um retrocesso que eu não acho que seja só do Brasil, é do mundo inteiro, mas que a gente só vai conseguir reverter na medida que a gente tiver essas rebeliões, e houveram muitas, né?
no Rio de Janeiro mesmo, né? Quer dizer, a Vila Autódromo, que Fernanda teve muito perto disso, uma série de manifestações comunitárias que a gente vê de resistência, né? E no mundo também houveram, né? Quer dizer, você pega Seattle, você pega um monte de coisas que você vê assim, o acampamento Occupy em Nova York, enfim, esses movimentos todos são movimentos que mostram para a gente que o sistema, sei lá, me parece que ele está chegando a um esgotamento quase, né? Ele não funciona, e aí ele não possibilita uma divisão, vamos dizer assim, mais equânime. Agora tem aí o livro do Piketty, né, que fala exatamente, todas as curvas do Piketty são impressionantes, né? Quer dizer, o 1% mais rico na Europa, nos Estados Unidos, no Brasil e tal, não sei o que lá, a curva de taxação sobre as fortunas deles reduz-se impressionante a partir da década de 80 para cá, e a gente volta às mesmas condições do século XIX. Né? Então, eu acho que tem um problema aí. A questão do par, né? Eu acho que a Helena entende muito mais disso do que eu, mas eu acho que assim, eu acho que foi uma experiência super interessante, né, cara? Mas ela não teve escala, eu volto a dizer, né? Quer dizer, no Brasil, a gente precisa, quer dizer, tem uma certa urgência, a escala com a qual a gente se confronta é oceânica. O déficit habitacional, eu não gosto dessas quantidades, porque elas não qualificam a quantidade. A gente não precisa construir 6 milhões de habitação, a gente precisa construir 6 milhões de habitação com cidade e com qualidade de cidade, né? Entendeu? Eu detesto essas quantidades porque exatamente chega lá e aí o aprisionamento, né, dos interesses, mesmo governos progressistas, foram completamente aprisionados pela lógica das empreiteiras. Por quê? O governo federal não queria mexer com a questão da terra. Então, ele subempreitou para as empreiteiras e elas falaram assim, pô, onde tem terra barata? Eu vou construir onde tem terra barata. Né? Então, foi isso que foi a repetição do BNH. Agora, você pega assim, a zona portuária em que 75% da propriedade é pública, porque aquilo é egresso de marinha, entendeu? Você não consegue implantar isso. É assim, a gente vive situações no Brasil que são revoltantes, né? Que são absolutamente... E aí eu acho que falta um pouco, dentro dessa ideia de uma certa subalternidade, eu acho que falta um pouco da academia brasileira e do pensamento mais estruturado exatamente assessorar esses grupos subalternos que precisam tanto, né, vamos dizer assim, de orientação e precisam se ligar a nós. Daí eu acho que essa experiência que a Raquel trouxe e que eu acho que assim, a gente tem maior curiosidade pelo nosso... pela experiência das cooperativas, mas não só das cooperativas, eu acho que é super importante, né? A gente ouvir a Raquel, porque realmente nós estamos assim, patinando numa história que me parece muito perversa e de repetição toda. E eu acho que a Luísa pegou no problema. Olha, é uma lógica de hegemonia do capital financeiro, não é mais o industrial, né, o dono da Ford ou da GM que manda no mundo, mas são os grandes bancos. E aí o fluxo de capital ciranda pelo mundo e não fica em lugar nenhum, é isso. Eles estão sempre ganhando dinheiro, esse é o problema, entendeu? A riqueza está completamente destinada a eles. Obrigado aí, acho que, mais uma vez, elogiar o Escola em Trânsito, vocês são maravilhosos, esses eventos são fantásticos. E para mim foi muito bom. Obrigado. Obrigada, Pedro. Obrigada. Obrigada, Pedro. Então, vou convidar a Raquel. Raquel, onde Sim. você está? Ah, estou aqui. Sim. Por favor, Raquel, você tem a palavra agora. Sí, voy a tratar de ser muy breve, quedamos pocos hace un montón de horas, no los quiero dejar ahora con la intriga de las casas colectivas de Suecia. Sí quiero decir que de verdad, sí creo que la experiencia de las cooperativas
es realmente súper buena. Justo hoy les mostré Jauregui Berri, ese edificio que les decía de Benedetti. A mí me encantaría vivir ahí con esa gente, sería un ideal. Y realmente creo que vivir en colectivo es maravilloso y por eso también les quería transmitir eso, que uno también, por más avances que haya, hay una dinámica que hace que siempre nos estemos desafiando y aprender de otras formas también de vivir y de generar vivienda. Y tuve la oportunidad de estar cada año, un poquito más de un mes, viviendo en una casa colectiva en Suecia, porque mi hija arquitecta estudió ahí. Entonces, tuve, no es lo mismo que ir a verlas, realmente vivir, y justamente creo que es un paso mucho más adelante que nuestras cooperativas, ¿no? Donde hay una colectivización de una serie de cosas, donde, por ejemplo, el proyecto se hace en colectivo, no hay propiedad, obviamente, como las cooperativas, pero es como súper heterogéneo, y, digamos, donde se... los lavarropas son en colectivo, las bicicletas se arreglan, se compra comida y el que quiere come en la cocina común y se comparte de otra manera. Pero de esto que podría contarles un montón, además de que los proyectos son increíbles, digamos, con otra concepción, dos elementos que para mí fueron como muy removedores en ese sentido, ¿no? A mí siempre, como voy a saludar para el fin de año, voy en el invierno sueco y se imaginan que el invierno sueco hace mucho frío, con lo cual la gente, que son 100 familias o conjuntos de amigos o de lo que fuera, porque hay de todo, han resuelto destinar parte del edificio a personas en situación de calle. Y yo, por ejemplo, siempre me quedo en un... apartamento, entre comillas, de huéspedes, que en realidad es una habitación con un baño y que tiene una cocina y un comedor que es común, con lo cual lo compartí con gente que estaba en situación de calle y que llegó al edificio. En particular, en el último año fue una familia iraní que no tenía ni el idioma, ni inglés, ni español, y bueno, yo tampoco sé sueco, ¿no? Pero ver de la manera natural que un colectivo integra personas en situación de calle y de ver que esas personas los primeros días cocinaban en el piso y que luego fueron integrándose de una forma súper natural, porque no es que nadie siente que esté haciendo el favor, sino que les parece que es parte de lo que tiene que ser. Eso para mí fue un aprendizaje súper grande, y del deseo de comunicarse, ¿no? Porque realmente como que compartir espacios como algo tan íntimo, digamos, como la cocina, hace que entre todos haya otras experiencias. Eso por un lado. Y lo otro que quería decir se relaciona un poco con lo que decía Luis. ¿Por qué la gente, por qué no hay unos movimientos, por qué no están en la calle reclamando vivienda? Bueno, uno aprende que a lo mejor están reclamando otras cosas y que hay que poder, digamos, en este momento que nos toca vivir, como decíamos políticamente, que si bien Brasil es un extremo en algún sentido, también Uruguay o Chile o Paraguay o Ecuador están... digamos, gobernados, como digo yo, por una agencia de publicidad finalmente, ¿no? Entonces, yo lo que creo es que no importa qué es lo que se identifica como el problema, sino qué contenido nosotros le ponemos a esa demanda, ¿no? Entonces, en este caso, por ejemplo, también me pareció que las casas colectivas son un lugar, digamos, para adultos mayores que se sostienen o gente con discapacidad que puede vivir en un ámbito como protegido, donde hay como un sistema de cuidados que funciona socialmente sostenible sin que haya mucho apoyo más que el de la propia comunidad. Entonces, lo que digo es, a veces se reclama vivienda porque se identifica vivienda, pero de repente puede ser
movimientos por derechos humanos, movimientos vinculados a otras cosas, y el tema es ponerle contenido y ponerle un sentido al hacer en común y al destinar el tiempo y la energía a manifestarse. Creo que ahí nos tenemos que desafiar de nuevas maneras, porque eso es necesario, todo, también esa comunicación cambia. Y por último, muy relacionado con esto, el dinero está, el dinero existe, es entender cómo se capta y cómo es que es posible justamente generar una necesidad o darle una importancia a determinadas cosas desde la perspectiva no solamente nuestra, sino poder generarla como perspectiva de todos, ¿no? Y bueno, para terminar, solamente para mí fue un honor compartir con Pedro y Elena esta charla, compartirla con todos ustedes, agradecerle a Fer y a Luis, y realmente me parece que esta justamente es una idea genial, y si bien no estamos marchando por las calles, estamos marchando por las redes, compartiendo un montón de cosas que creo que pueden también generar círculos de irse contagiando por otros lados para hacer buenas cosas. Así que muchísimas gracias. Muchas gracias, Raquel. Excelente. Muchas, muchas gracias. Lola. Bom, eu agradeço muitíssimo. Fui super contemplada, adorei a reunião. Fico feliz que várias pessoas de idades e localidades diferentes estejam aqui e tenham perdurado até as 19h15, né? Resistentes. Se somos tão resistentes pela internet, marchando está, pela internet, vamos para as ruas também, qualquer dia desse. Imagina, no corpo a corpo, né? Foi possível que se endinheire tanto com um trabalho virtual, né? Que quem está ganhando mais dinheiro hoje em dia são donos de banco que não fazem nada, são donos de Facebook e de Google, que fazem alguma coisa, mas quem trabalha mais são as máquinas, os computadores, e o trabalhador está aí sem teto, enfim. Mas, gente, obrigada, adorei. Eu queria também agradecer muito a todas e todos. Caio? Não, estou brincando, vou fazer umas perguntas para o negócio se estender por mais uma meia hora, pelo menos. Eu queria agradecer muito a todas e todos aqui, agradecer a presença do Vicente Bretas, da Geografia, e das duas bolsistas da Escola em Transe, que nos ajudaram muito para essa e para as outras rodas, Tayana Brito Fontes e Vitória Gouveia. Agradecer muito aos palestrantes e convidar a Helena, o Pedro e a Raquel para escreverem um pequeno ensaio, um pequeno texto de 8 a 10 mil caracteres para comporem a nossa obra coletiva da Escola em Transe. Perfeito. Publicada com apoio do CNPq e no formato de EPUB. E então é um prazer ter ouvido vocês e saímos muito motivadas e animadas para esse projeto coletivo que se abraça e se dá as mãos toda sexta-feira na Escola em Transe, que é um projeto de um vir a ser pedagógico também para a nossa querida Escola de Arquitetura e Urbanismo da UF. Então, muito obrigada a todas e todos que estiveram hoje aqui conosco. Muito obrigada, Helena. Muito obrigada, Pedro. Muito obrigada, Raquel. E vamos em frente. Graças. Um beijo a todos vocês.